Boa tarde a todos. Em nome do diretor executivo da Fundap, professor Geraldo Biasoto, dou boas-vindas a todos e também em nome de todos nós da Fundap. É um prazer ter aqui uma discussão como essa no 22 segundo seminário do Debates Fundap, uma questão tão importante que que traz é, duas dimensões. Que muitas vezes se colocam como antagônicas, e discutimos e conversávamos um pouco até antes do seminário, em que as pessoas no geral têm se posicionado de forma muito, às vezes até binária, assim, sou contra, ou sou a favor, a preservação do meio ambiente ou ao agronegócio. E nós vamos tentar é, conduzir essa discussão em que as duas questões se coloquem e a gente consiga. Fazer algumas perspectivas, né? alguns caminhos, discutir, encontrar alguns caminhos para uma questão tão importante, onde as duas dimensões importam e importam muito. Nós temos uma assistência presencial, mas nós temos também um acompanhamento pelo streaming na internet, e o Debates Fundap é uma produção de conteúdos que nós utilizamos nos nossos cursos e nas nossas publicações. Então desde já agradeço também a presença dos que estão aqui e daqueles que nos acompanham pela internet. É, para é, fazer a mediação e o debate na mesa quero chamar o professor Ademar Ribeiro Romeiro, que é economista, doutor pela Universidade de Paris, com pós-doutorado na Universidade de Stanford, na Escola Nacional de Engenharia de Águas e Florestas na França. Ele é professor do Instituto de Economia da Unicamp e atua nos temas de meio ambiente, agricultura, reforma agrária, agricultura sustentável e economia ecológica. Como expositores, teremos o, e chamo à mesa com muita satisfação, o agrônomo José Sidney Gonçalves doutor em ciências econômicas e pesquisador científico do instituto de economia agrícola da agência paulista de tecnologia de agronegócios autor de livros artigos e textos técnicos sobre o tema e também com muita satisfação o geógrafo wagner costa ribeiro professor livre docente do departamento de geografia do programa de pós-graduação em ciência ambiental da universidade de são paulo ele é coordenador do Grupo de Pesquisa de Ciências Ambientais do Instituto de Ensino Avançado da USP e autor da Ordem, eh, Ordem Ambiental Internacional e Geografia Política da Água, entre outros livros. O professor Wagner Ribeiro compõe o grupo de, de cientistas que está escrevendo o documento para a Rio Mais 20, que o Brasil sediará o ano que vem. Então também traz assim um pensamento muito atualizado sobre as nossas posições para esse encontro internacional. Então passo a palavra para o professor Ademar para fazer as suas primeiras considerações e espero que tenhamos um bom debate, uma boa interação. Muito obrigado. Bom, boa tarde a todos. Agradeço o convite de participar desse evento nessa, nessa série de debates produzidos pela fundap produzidos pela fundap que tem tido uma excelente repercussão. O tema de hoje é economia agrária e recursos naturais é um tema que vem de longa data sendo debatido, mas, uh, recentemente, vem esse debate vem adquirindo é, novos contornos. É, aqui eu tenho o contador. Como é que eu faço? Bom, a agricultura é a principal, agropecuária, enfim, a principal atividade produtiva transformadora, antropizadora da, do meio ambiente. É, e, por isso... É, tem um papel fundamental, é, especialmente na manutenção da biodiversidade em geral, né? é, a, Desde, acho que o um marco nessa discussão foi o texto da, foi o livro da prima da Rachel Carson, nos Estados Unidos, em 1961, 62, Primavera Silenciosa, é, um estudo sobre Uh, o DDT, né, que foi um best-seller, uma surpresa, porque vendeu o livro da Raquel Carson, vendeu 3 milhões, ou coisa assim, de cópias, um livro científico, uh, em que ela mostrou uh, a importância, o problema do DDT em particular, e que afetava... A reprodução das aves afetava a calcificação dos ovos, e aí as aves não conseguiam se reproduzir. Por isso, o título da, do livro, Primavera Silenciosa, porque um dia se abriria a janela no campo e não haveria mais pássaros. Né? Então, é, realmente foi uma repercussão muito grande. Mas o que chamou a atenção, o que, o que se imputa a, a Raquel Carson como contribuição, em termos do movimento ambientalista, em particular na agricultura, é ter trazido para o centro da discussão uma visão do processo produtivo que até então no movimento ambientalista ficava fora das preocupações centrais no caso da agricultura, em grande parte, o movimento ambientalista até um certo momento era um movimento muito mais preservacionista de áreas como parques, reservas, que se embutia que trazia por trás uma visão de que, bom, as atividades produtivas são necessariamente degradantes, então para se preservar a natureza, é preciso fazer parques e reservas, etc., essa que a natureza seria preservada e o resto faz, não haveria muito o que fazer. Então, a contribuição da Raquel Carson é, foi nesse sentido, dizer, não, as práticas agrícolas, elas próprias têm que ser sustentáveis, porque, inclusive, a biodiversidade depende disso, práticas agrícolas insustentáveis afetam, afetam a biodiversidade fora da agricultura, das águas, e os ventos levam ao DDT para outros lugares, enfim, essa foi a grande contribuição, uma das grandes contribuições da Raquel Carlos, inclusive mudando a natureza do próprio. Muitos autores consideram que a, o livro da Raquel Carlos mudou a natureza do movimento ambientalista, mudou o foco. É, bom, muito bem. Agora, é, essa preocupação, embora ao longo do processo de modernização, mais recentemente, tenha havido progressos no sentido de redução. Dos impactos da agricultura. Certamente a agricultura, as práticas modernas hoje têm me menos impactos em relação às práticas no passado, não muito distante. No Brasil, não muito distante, a agricultura era uma selvageria inominável. Né? No Paraná, nos anos 60, por exemplo, 70, né, a agricultura chegava a perder é, 100 toneladas de terra por hectare ao ano, ou seja, um centímetro de solo por ano. Porque, num solo que lá no Paraná, que é um basalto profundo, uma, um solo maravilhoso, um metro de basalto é um solo muito profundo. Quer dizer, em 100 anos teria acabado a agricultura se continuasse aquela taxa de erosão. Isso aí aconteceu no solo no arenito caioá, no Paraná, que é um, uma região mais frágil, o solo acabou. Então, hoje só tem pastagem rala na, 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 no noro, nordeste do estado do Paraná. Bem. Mas tirando essa, então hoje as práticas agrícolas plantio direto no Brasil, por exemplo, avançou consideravelmente. Plantio direto realmente reduz muito erosão, etc. Mas ainda não se pode considerar que as práticas agrícolas modernas sejam sustentáveis no muito longo prazo. Isso é uma, uma, uma noção importante que em economia está excluída em geral na economia neoclássica, sobretudo o horizonte de muito longo prazo está excluído, né? Os Tigres, num debate em 97, chegou a afirmar mesmo que mais de 50 anos não interessa ao economista. Né? Um horizonte de tempo de mais de 50 anos. Ora, 50 anos não é nada, mesmo para a escala humana. Então, quando se fala em sustentabilidade da agricultura, nós temos que pensar em séculos, eu diria milhares de anos. Porque, a, a não ser que nós tenhamos o otimismo de muitos, que eu já ouvi falar, de dizer, não, porque um dia não vai se precisar mais da agricultura, nós vamos comer comida sintética, ou então vamos mudar para outros planetas. Então, esse argumento, é, é, tem muita gente que acha isso, que a agricultura um dia não vai ser necessária, não tem que nos preocupar muito. Mas, não, na verdade, a sustentabilidade das práticas agrícolas é necessária não só para garantir a longuíssimo prazo a produção de alimentos em qualidade, mas como também para a conservação em geral da biodiversidade. E nesse ponto, o Brasil, aí que entra o caso brasileiro, extremamente especial, bastante especial, porque é, o Brasil tem um código florestal que é algo inédito. Não que não nenhum país tem o um Código Florestal, mas nada parecido com o que é o Código Florestal Brasileiro. Então, o Código Florestal Brasileiro, por uma longa história, que não vou discutir aqui, mas enfim, uma longa história, se transformou num instrumento. Cada vez mais importante, quer dizer, embora não tenha sido lá muito praticado, mas o Código Florestal Brasileiro é algo bastante inédito né, nas suas determinações reserva legal, é, APP, etc, etc. Então, o que coloca o Brasil na vanguarda da, de um processo que é qual? Processo de fazer com que as práticas agrícolas também sejam compatíveis com a preservação da biodiversidade. E nada mais com os picos, mais importante que isso é justamente tentar fazer com que as práticas agrícolas convivam e usem de uma reserva florestal dentro. Quer dizer, a floresta estar é, no meio de áreas agrícolas. Então, esta ideia, embora no início do Código Florestal não era exatamente essa a intenção ecológica dos seus autores, mas acabou sendo é, evoluindo nessa direção. Então nós temos um, uma, uma, uma legislação que está sendo questionada hoje em alguns dos seus aspectos, mas não totalmente. Quer dizer, seja qual for o novo código florestal brasileiro, se espera que não seja algo que vá destruir a ideia central de qual é a ideia central do código hoje, na sua concepção atual. É uma reserva, é uma ideia de uma, uma, um instrumento de comando e controle, um instrumento legal. Que estabelece um parâmetro de sustentabilidade em relação à biodiversidade nas áreas agrícolas. Essa é a grande é, novidade do Código Florestal Brasileiro. Estabelece legalmente um parâmetro de sustentabilidade, claro que é, de é debatível, há controvérsia se deve ser 10%, 15% ou 20%, mas isso é um parâmetro de sustentabilidade que é apoiado pelos cientistas brasileiros. Hoje, no Congresso, há uma grande discussão. Os cientistas brasileiros, sobretudo aqui do programa Biota no estado de São Paulo, porque o estado de São Paulo tem um destaque especial nesse aspecto, porque, como os senhores sabem, constituiu um programa, a FAPESP constituiu um programa de pesquisa chamado Programa Biota, que já completou 10 anos e foi renovado por mais 10 anos, que também, diga-se passagem, é inédito no mundo o programa Biota. Eu participo de pesquisas com um grupos na Europa de proteção da biodiversidade, todo mundo fica espantado de saber que existe um programa é, é, biota, né? que é um, uma vantagem muito grande. Então, se procura, então, os cientistas, não só do biota, mas enfim, estão procurando justificar, pressionar, ajudar no movimento de convencer os deputados, no sentido de manter o que é essencial, o que se considera essencial. Do Código Florestal como parâmetro de sustentabilidade. Então, muito bem. Finalmente, isso é evidentemente coloca um problema, né? Coloca um problema, é, é, Porque também o Brasil fica vulnerável a possíveis barreiras protecionistas não alfandegárias. Então, a preocupação aqui, por exemplo, do, dos usineiros de cana com possíveis retaliações. Por o Brasil não cumprir sua própria legislação em relação à, à APP. Então, há um movimento, inclusive, de recuperação de áreas de mata ciliar no Estado, por conta de preocupações com retaliações comerciais, o que é positivo, mas, de qualquer modo, o Brasil ele estabeleceu um parâmetro muito alto, ele estabeleceu um nível muito alto. Ao, está, ao Código Florestal. Então, senhor, ele se vê obrigado, de certa maneira, a cumprir isso nessas né, negociações internacionais. Mas eu acho que também é, é uma oportunidade, né? é uma oportunidade porque exatamente o Brasil está eu, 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 com a, tem a bola, vamos dizer assim, tá, tem a, a, a liderança nesse processo. Então o Brasil pode estabelecer, dentro dessa legislação, parâmetros mais. Avançar mais no estabelecimento de padrões, padrões, parâmetros de sustentabilidade das práticas agrícolas, que sejam execuíveis, está aí a discussão que vai seguir aqui exatamente, o que sejam razoáveis, que possam ser compatíveis com o custo de oportunidade que essa recuperação representa. Eu, pessoalmente, até onde eu pude estudar essa, essa problemática, vejo que é cabível, é possível compatibilizar uh, o cumprimento de algo parecido com o que o Código Forestal. Propõe e outros parâmetros de sustentabilidade para as práticas agrícolas brasileiras. O Brasil está se preocupando mais com isso. A própria Embrapa, além de ter vários centros de pesquisa de referência na área de meio ambiente, constituiu recentemente um novo centro de pesquisa nacional, no, acho que em Tocantins. Que, cuja preocupação explícita, o título mesmo do centro, é de integração pecuária-agricultura, visando intensificar a pecuária, que, como todos sabemos, a pecuária é um vetor importante, a pecuária extensiva é um vetor importante de desmatamento. Então, a ideia de integrar a pecuária com a agricultura é uma ideia ecológica, diga-se passagem, aproveitar as sinergias de ambas, aumentando a intensificação do uso do solo de maneiras, em bases sustentáveis. Essa é. Portanto, o Brasil tem ciência, tem tecnologia, tem capacidade de estabelecer padrões de sustentabilidade não é? e cumprir. Então, por isso que o Brasil tem essa. Se é, de um lado tem uma certa vulnerabilidade, mas tem uma grande vantagem, pode sair na frente e pode estabelecer a seu favor essas regras do jogo. Obrigado. Começando aqui, eu não sei qual foi a ordem que está. Wagner. Bom, boa tarde a todos, todas. Queria agradecer a Fundap a oportunidade de apresentar aqui uma reflexão, a figura do Luiz Palma, do Dr. Barbiotto e colegas. É, realmente, eu reveio aqui o meu amigo Aldemar, o, o Conheceu José, enfim. É realmente... É, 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 eu preparei uma fala, mas assim, em cima da apresentação aqui do Ademar, do nosso briefing ali atrás, eu já estou quase deixando de lado isso aí, fazer outra fala aqui. Eu acho que a gente fica às vezes meio refém das apresentações, mas eh, eu tenho a impressão que eh, nós estamos aqui para discutir um tema da maior relevância, que é a compatibilidade, digamos, entre a produção eh, agrícola e a conservação ambiental. Essa é a questão de fundo. E para isso é necessário eh, lembrarmos eh, basicamente que, é, embora alguns projetem, e o Ademar tem razão né, que nos séculos futuros talvez no almoço em vez de saborearmos aí uma boa massa ou o que seja né, vamos comer uma pílulazinha com um monte de ingredientes proteicos não sei se vão conseguir reproduzir o sabor uma amiga química Vânia Zanin aqui da São Carlos ela já está dizendo que é possível é, fazer algo algo que você falou eu ainda prefiro o método antigo elas têm muita coisa quando prefiro o método antigo viu enfim inclusive comer né é, mas de todo modo é, Sintetizar todas essas proteínas para 7 bilhões de habitantes, eu fico pensando se isso é viável, as questões de. Enfim, mas ainda estamos, portanto, numa matriz de outra, né? é, que é da produção agrícola. E, e algo que reforça, do meu ponto de vista, a importância da agricultura é que os países mais avançados ainda insistem na agricultura em larga escala, especialmente os países europeus. Né? A Ademais, tem boas relações com a Europa, também tem. temos lá um convênio com o Reni, um convênio com, já tivemos convênio com Barcelona, com o Servir, enfim. E todos os colegas que nós interagimos, Realmente aposto em modelo de agricultura com menos impacto. né? Eu vou tentar me disciplinar aqui e voltar para minha apresentação. Eu vou ler, talvez, o único trecho que que um pouco mais longo, e é, que eu gostaria de ler. Quer dizer, a primeira questão que está após, o primeiro problema. Deixa eu ver se eu desculpo como é que aponta aqui. Apontar? É. Não, não também não tem problema. Eu leio aqui. Isso. É, veja, a redução da pobreza, né? é um pequeno texto do, do, de um relator do Banco Mundial do ano passado, eu podia trazer aqui de uma ONG chita, né? ecochata, não é, não é preciso. Né? O Banco Mundial, que é uma entidade também que, passivo de muitas observações críticas, escreve isso, Quer dizer, nós temos aí um bilhão de pessoas carecendo de água potável, um bilhão sem eletricidade, três bilhões sem saneamento adequado, isso é um quadro de hoje, não é um quadro de futuro. Então, eu sempre gosto de discutir, bom, recurso natural, mas para quem que vai faltar? Para quem, quem já tem acesso e quem não tem acesso? Essa é a primeira pergunta importante. Inclusive comida, né? alimento. Nós sabemos hoje que os padrões técnicos, eles permitem claramente a produção é, agrícola em larga escala, porém não é, não é suficiente para eliminar a fome do mundo. O problema está na circulação, está na distribuição, capacidade de compra, etc, etc, etc. Então, o primeiro mito a ser avaliado e melhor discutido é se realmente é necessária essa expansão que tanto se projeta da produção de alimentos. Hoje nós já temos uma, uma produção bastante razoável né? e, na verdade, as pessoas não conseguem comer. Por uma razão de outra ordem, né? porque não falta comida, falta capacidade de compra. Né? A primeira pergunta é, é razoável mantermos alimento como um bem a ser acessado perante... Capacidade de compra na escala global? Essa é uma primeira pergunta interessante. Pode parecer absurda, mas já se fala em direito humano à água, já está na ONU, né? Até daqui a pouco teremos direito humano à comida. Enfim, chegaremos lá. Vamos avançar então aqui um pouquinho. E organizei então a, a nossa conversa aqui em três as, aspectos básicos: o que produzir, para que produzir e o como produzir. É, o, o que produzir no campo da agricultura? Hoje a agricultura está muito além da produção de alimentos, os senhores sabem disso. É, pensar agricultura só para produzir alimento hoje é um atraso. Né? Há outros usos para a agricultura. É, para que produzir? Essa é, a, me parece, a grande questão de fundo. Né? Se nós vamos manter aí um modelo de simplesmente, é, como alguns defendem, né, que o Brasil seria aí o celeiro do mundo, estou pegando aquela imagem clássica, já clássica, do Luiz Felipe de Alencastro: né? o, o Brasil como a, fábrica, a, desculpe, como a fazenda do mundo, a China como a fábrica do mundo e a Índia, o setor de serviços do mundo, enfim. Eu tenho dúvida se realmente esse modelo é, é o que mais cabe ao Brasil. Em que pese, não posso deixar de reconhecer a importância da Embrapa e os avanços importantes que a FAPESP, inclusive, ajudou a sustentar o Estado de São Paulo para a agricultura. Agora, daí a dizer que a vocação, eu não gosto muito dessa palavra, a vocação do Brasil é só a agricultura, acho que é uma enorme distância. Até porque temos uma metrópole como São Paulo e outras tantas hoje de serviços que mostram que nós temos capacidade de agregar valor com outras atividades. E aí, o último, como produzir, que é sempre o debate mais difícil, que é a questão mais técnica. Né? Bom, o que produzir? Aí me parece algo importante. Nós temos que cuidar da base material da existência humana. E essa base material, ela sustenta é, fundamentalmente a necessidade né, de abrigo, de alimento e deslocamento. Nós temos que nos abrigar, isso é algo óbvio, né? É, se no começo morávamos em cabanas, hoje nós fazemos ambientes sofisticados, já quem projete eh, a necessidade né, de termos materiais sustentáveis, então aí começa já a ficar interessante a, a questão da agricultura, Quer dizer, você pode pensar na agricultura também para a produção de materiais, não apenas para a produção de alimentos, né? o que certamente valoriza e sobrecarrega, de certa forma, o uso da terra, mas é, é, se você pensar na perspectiva da sustentabilidade, é uma das, das matrizes possíveis, né? A produção de abrigo ela não se restringe simplesmente aos edifícios, ela é muito mais abrangente, o nosso próprio vestuário, né? eu sempre gosto de lembrar um pequeno detalhe, a roupa de tecido natural ela é mais cara, né? por que será? Né? E a sintética é mais, é, é mais barata, Quer dizer, a produção em larga escala, será que ela inviabiliza o uso do tecido natural como se usava no passado? São perguntas que nós temos que estar fazendo. Né? É, e, enfim, para começar a avaliar a necessidade de abrigo, de que tipo de abrigo, né? O deslocamento, que eu, eu, nesse caso não, não vou, também, também sobrecarrega a agricultura, porque nós temos aí já, é, por exemplo, o combustível. Né? Então, no caso dos alimentos, nós éramos coletadores, a nossa capacidade de é, coleta de alimento ela se estendia né, no alcance do braço e o movimento opositor do polegar, enfim, isso foi muito melhor. Né? Hoje, a nossa técnica, o nosso braço ele é prolongado a partir dos instrumentos técnicos, enfim, acho que o e público não é o caso de... É, insistir muito nisso, mas é, o que é fundamental lembrar é que no século passado, logo depois que a Rachel Carson lançou o livro, um pouquinho antes, mas chegando ao Brasil, Índia, um pouco depois, a famosa Revolução Verde, que é sim um padrão de, de produção tecnológica no campo que traz muita inquietação, traz muita preocupação, por duas razões fundamentais, né? Compactação do uso do solo e uso de agrotóxico. Eu gosto de algumas palavras antigas, sabe, Ademar? Acho que agrotóxico é uma palavra boa porque remete àquela ideia do tóxico, né? que na minha geração o tóxico era uma coisa assim, meio proibida e tal, ainda é, mas é algo que sempre era associado a uma coisa ruim. Pois é, o defensivo agrícola, que é a expressão que se dá hoje, eu prefiro chamar de agrotóxico, que é realmente o que aí é de fato, porque em caráter acumulativo e, insisto, né, intensivo, como é utilizado hoje, ele traz problemas de contaminação do solo e dos cursos d'água, né? e aí, enfim, é, chegando aos cursos d'água, de alguma forma entra na cadeia e parece que chega a nós, não apenas diretamente pela ingestão das frutas e verduras e legumes, mas também pela água que isso acaba vindo a nós. Então é algo realmente que nós temos que rever, porque esse paradigma da revolução verde ele não me parece sustentável. Né? Ele exaure o solo. Ele carrega demais a responsabilidade sobre o solo. O Ademar lembrou uma questão importante do, do, da erosão é, no Paraná. É, os senhores sabem, né? eu sou geógrafo, mas enfim, não custa lembrar, acho que o público é bastante é, qualificado. Mas um solo, conforme a região do planeta, são 50 anos para ser formado. Né? 50 anos. Não é de um dia ao ou outro que você forma um solo é, com características agricultáveis, etc. E isso pode ser destruído, às vezes, com mau uso. É, para vocês terem uma ideia do que eu estou falando do, do mau uso do agrotóxico é, todo ano as estatísticas infelizmente de mortes no Brasil de trabalhadores que são é, que se contaminam por manipular de maneira errada as embalagens dos agrotóxicos né, chega no trabalhador ali direto no campo né. enfim isso é só um exemplo de quanto nós devemos rever do meu ponto de vista esse padrão né. Agricultura alternativa, que já não é mais tão alternativa, já temos feiras de, de agricultura alternativa. Eu gosto sempre de lembrar a experiência do município de Curitiba, que me parece o caso mais avançado, de, de, inclusive de conseguir distribuir o alimento orgânico. Aqui em São Paulo, a gente se orgulha muito com a nossa feirinha aqui do Parque da Água Branca, que era uma vez por semana, agora são três vezes por semana, mas ainda me parece insuficiente, é preciso estimular. E aí, num, num fórum como este da está fundado, que está discutindo políticas públicas, eu acredito que seria muito importante... Temos uma política mais clara, mais marcada para estimular esse tipo de agricultura. E a agricultura alternativa, é bom que se diga, ela não é mais sinônimo apenas e tão somente daquela pequena propriedade alternativa de um monte de bicho-grilo dos anos 70, né, que está lá cultivando com instrumento de boi. Não é mais isso. Né? É possível fazer agricultura hoje com a base técnica, né, sem defensiva agrícola, com muita tecnologia, com muito conhecimento e, claro, recuperando um saber que se praticava. né? rotação de solos, aquela coisa muito elementar que todos vocês conhecem. E o último aspecto, os transgênicos. Né? Tem a gente aqui que já é muito conhecedora dos transgênicos, do problema dos transgênicos, da liberação que isso traz é, para a população, mas principalmente para os ambientes naturais. Mas é, eu diria que os transgênicos já são uma realidade é, dos últimos oito anos no Brasil, dez anos talvez já a soja já está aí, já temos o algodão, a Embrapa acabou de lançar o feijão transgênico e por aí seguirá do meu ponto de vista, acho que é algo irreversível que pese, acho que nesse aspecto parte da ciência perdeu o debate né? porque o debate ficou centrado na química do elemento final e na química, quimicamente o, o elemento tem as mesmas características que o elemento não transgênico. A dúvida que ninguém respondeu até agora é o que vai fazer com o, o passarinho que vai polinizar eventualmente ou o um inseto ou a abelha né, aquela, com aquele elemento transgênico uma área de conservação, uma área natural. esse debate ninguém conseguiu ainda esclarecer e a grande temor realmente é você está introduzindo um elemento transgênico no ambiente natural, Qual será, quais seriam as reações possíveis, o quanto você vai acelerar ou retardar processos que ocorreriam em mais longa duração. Esse é o grande debate e quanto a isso não há resposta. Então a grande, no mínimo aí teríamos que garantir é, uma margem bastante ampla né, para evitar, para dificultar pelo menos o transporte desses elementos para as áreas naturais. E aí começamos a falar de um aspecto que o Ademar já apresentou, que é a regulação do uso do solo. Né. Então, é, é, esse é o grande ponto, esse é o grande elemento de debate. Tivemos uma reunião cerca de 10 dias, se estou bem lembrado, no Estúdio SUS Avançados, para discutir o código florestal. É, eu estava só coordenando, mas a gente não resiste. E em um momento lá eu, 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 eu apresentei o seguinte é, Questão em relação ao quadro florestal. Eu tenho clareza que nós estamos diante de um novo pacto político do uso na terra no Brasil. E nesse pacto político nós temos, grosso modo, uma visão é, bastante. E, aliás, o Luiz lembrou muito bem né, a polarização que está posta hoje, é preciso baixar um pouco né, a. A poeira, e acho que o Congresso, agora principalmente o Senado, vai conseguir, esperamos que consiga, foram mais de 170 emendas, né? mostra que o texto da, da Câmara é tão frágil, tem tantos erros, erros assim, grosseiros, né? do conceito de rio, etc. É, mas esse novo pacto político está em discussão o quê, basicamente? De um ponto de vista, de um lado, uma agricultura que é, é devastadora, que não, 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 não quer limites com o discurso aí, muito fácil de fazer, né, não tem que controlar nada, essa, um discurso neoliberal mal relido, inclusive, né, sem muita substância teórica, é, sem controle, deixa o mercado faz, nós temos que expandir, uma oportunidade no mundo, e vamos por aí, porque o mundo garante ao Brasil um, um papel destacado na produção de alimentos. É, temos dúvidas sobre isso, né, realmente... É, e de outro lado é, uma posição, é, é verdade que não é tão extremada assim, eu conheço muitos ambientalistas inclusive a comunidade científica brasileira que com, com, acredita que é necessário ajustar o código florestal né? eu participei de dissertação de mestrado por exemplo no Rio Grande do Sul lá, onde mostrava claramente o aluno lá que o, se, se o pequeno produtor naquele caso específico fosse manter estou falando do mini fundo o Rio Grande do Sul né? as reservas necessárias para o código florestal ficaria inviável a produção então, é preciso ter realmente ajustes, não há dúvida. Né? Agora, não dá para pegar um argumento e generalizar para o Brasil. O Brasil é um país muito complexo. Né? Eu falo isso do ponto de vista da geografia, mas os senhores aqui sabem o que isso representa. Quer dizer, nós temos uma diversidade é, de sistemas naturais e de maneiras de ocupação do solo tão fantástica, tão rica, que realmente é difícil pensar uma lei geral né, que trate disso. Agora, por outro lado, não ter a lei geral seria vista, um atraso enorme, um atraso enorme, porque aí vai predominar é, essa agricultura que eu tenho chamado de agricultura de novo rico, né? É um deslumbramento, vai até a beira do rio, enfim. Não é todo mundo, é evidente, né? Mas a gente vê aí na algumas alguns paulistas atuando, principalmente no Mato Grosso, que deixa a gente bastante triste, né? Com o paulista também. Bom, é, o deslocamento. Então aí é outra demanda, né? para o setor, no caso brasileiro. A produção de biocombustível, aí é um debate fantástico, né? agrocombustível, enfim, tem umas nomenclaturas delas, podem depois votar elas se vocês acharem interessante, mas veja, é mais uma carga para a agricultura. Ah, então, nós vamos ter, no caso de cultura, produzir materiais, produzir alimento, produzir combustível diante de um solo que levou 50 anos para ser feito. Não é? Nós queremos ser sustentáveis e estamos carregando nas tintas, jogando tarefa para o campo brasileiro. Me parece algo que vai ter que ser revisto. Não é? Então. Entre outras questões também, é, e veja, eu não, sou, não estou dizendo que o Brasil não deva apostar na produção de biocombustível a partir de cana, que é bem sucedido, especialmente no caso de São Paulo, que fique claro. Mas é preciso, e esse, essa é a palavra que eu até comentava com o Luiz antes, né, é preciso retomar uma ideia que tá, tá, parece que ficou meio abandonada, ficou meio jogada no ar, aí nos últimos 15 anos desse país, que é a ideia de planejamento. Uma coisa simples que parece que em um ambiente como este da Fundap aqui, que acho que a, a voltar a palavra planejamento me parece algo muito importante. É, os senhores conhecem certamente os inúmeros zoneamentos agroecológicos que foram gerados nos últimos dez anos, pela mesma equipe mudando o governo, uma coisa impressionante, né? muda a equipe, muda o governo, mas a equipe chamada, são os mesmos consultores, é extraordinária essa coisa no Brasil. E os caras conseguem fazer algo novo, que é mais impressionante, né? mais impressionante. pelo menos dizem que é novo, enfim. Mas, enfim, temos aí alguns zoneamentos agroecológicos para a Amazônia brasileira. O Estado de São Paulo foi pioneiro, vocês devem se lembrar o pessoal mais antigo da Sudelpa, né? o que foi feito no sul, o litoral sul, uma tentativa para o litoral norte que acabou indo muito para frente, enfim. Não faltam experiências de controle do uso do solo. Essa é a questão. E se não tivermos isso, se organizarmos o território, nós vamos ter dificuldade, porque essa carga toda para a agricultura de produzir alimento, material e, e, e energia, realmente se não houver organização e deixar. Porque veja, o que está acontecendo no campo brasileiro hoje? Está faltando. Vocês viram o preço do álcool? Ah, o, o, os colegas da agricultura dizem, não, mas é uma questão de infraestrutura e não houve investimento. E não, é o preço do açúcar, a gente sabe disso. A mesma usina que processa para o álcool, ela pode levar, você sabe disso, né? pode levar para fazer açúcar. Então, se nós formos deixar para. Deixar fazer, para não usar a expressão francesa aqui, né? Para ser, enfim, nós não vamos avançar realmente. E o que eu acredito que hoje o grande debate com a classe produtiva do campo brasileiro, que é uma classe importante, que está organizada, que teve pesquisa fundamental da Embrapa, eu tenho um, um enorme apreço pela Embrapa, é uma instituição que permitiu avanços fundamentais no campo da ciência, da tecnologia aplicada, né, mas é, é, é preciso. Que o, o, o produtor rural, qualquer que seja a escala do seu investimento, do seu empreendimento, ele tem que ser regulamentado, tem que ser regularizado. Né? Se na cidade, com todas as dificuldades, né, o cara não faz o que quer com a terra, dá um jeitinho, né? mas enfim, no campo também não vai dar para deixar fazer o que quer. E o Código Florestal é uma tentativa de regulamentar isso, de um ponto de vista apontando aquilo que eu tenho chamado de economia do século XXI. Aí é realmente mudar de paradigma. Quer dizer, por que mudar de paradigma? O que, que o Brasil tem de vantagem locacional? Isso é geográfico. Né? Pelo menos três aspectos fundamentais. Poderia dizer um quarto. A dimensão territorial é algo extraordinário, né? talvez é, possa ser a primeira, que garante uma biodiversidade muito interessante. Essa sim é de fato uma grande vantagem locacional temos água são mais de 40 mil metros cúbicos por habitante ano claro que em alguns lugares não chove mas na média é isso que temos por habitante é um volume bastante bom de água portanto é possível aproveitar é, essa água de outra, alguma forma é, temos energia solar em larga escala então a, a, é razoável achar que o Brasil pode ter um padrão de produção agrícola bastante importante competitivo sim eu não estou aqui condenando a agricultura não se trata disso Agora, por outro lado, é preciso também que os agricultores entendam que, os agricultores que eu digo, principalmente os de larga, é, os capitalistas é, do campo, que têm capacidade de investimento, que, tem, que atuam com pesquisa, que contratam técnicos, etc. Eles precisam entender que, se nós perdermos a biodiversidade, nós vamos perder o que é o grande elemento de diferenciação para o século XXI. Por quê? É na biodiversidade que pode estar, por exemplo, uma matriz. Para novos materiais, para os fármacos, para os. Enfim, acho que esse público não precisa dizer muito isso, mas toda uma matriz de novos elementos podem vir da biodiversidade. E o que é mais interessante, é? Né? de maneira sustentável, que se nós controlarmos o ciclo de vida de um elemento qualquer tirado da natureza, já não é mais ser vivo, né? já tiramos aquele elemento, vamos manipular no laboratório aí. Isso pode ser controlado de eterno, entre aspas, né? desde que as condições sejam as mesmas. E com isso nós vamos nos libertar daquele velho paradigma né? do recurso natural, da base, da herança da natureza, de os bilhões de anos que a gente está gastando aí nos últimos 50 anos de maneira muito acelerada e irresponsável, do meu ponto de vista, né? e vão poder usar essa matriz para a renovação da base material. Né? Produzindo abrigo, produzindo, enfim, então é apostar, e aí vamos precisar da agricultura. É isso que os agricultores têm que entender. Não precisa ter sede ao pode parece gente né, que nunca comeu um melado, às vezes quando come, se mela um pouco. Né? Isso é uma expressão que o pessoal do campo conhece muito. Né? Quer dizer, vai para o campo, vai, vai com tudo, arrebenta tudo, uh, acaba com, com as reservas, acaba com uh, o nosso ouro, que é essa informação genética que está lá. Né? E aí tem que ser biodiverso, sim. Daí a importância, por exemplo, do Código Florestal, porque ele garante a conservação in situ. Nós sabemos que. Uh, só para um exemplo, se vocês conhecem isso, mas enfim, a própria Mata Trânsica que é fantástica em biodiversidade. Não dá para dizer que a Mata Atlântica da Serra do Bar é igual à Mata Atlântica que dá aqui, é, por exemplo, junto aqui da Serra do Japi. Não é a mesma Mata Atlântica, é uma diversidade de elementos. De, de, enfim, os senhores sabem disso. Né? Então é por isso que precisa manter a mata onde ela está. Os fragmentos de Mata Atlântica que sobraram são importantes por isso. Né? No caso da Amazônia e do Cerrado nós temos ali espécies desconhecidas aliás na USP aqui outro dia ó, semana passada um pesquisador achou no dentro da USP ó, o, o, por alguma razão alguém queria fazer lá um novo museu e desmatar lá uma área crítica de cerrado ainda no, no original e um colega da um, um doutorando da da biocentro para mim já é doutor e cidadão já já cumpriu um papel importante ele foi lá descobriu duas espécies olha tá aqui ó coisas do cerrado novas na, na USP nossa cara lá enfim então, realmente, quando falamos em biodiversidade, é, conservar a biodiversidade não é um capricho ambientalista romântico. Aliás, o romantismo caiu de moda já faz algum tempo. Né? O ambientalista contemporâneo não é um romântico. Né? O Ordemara mostrou muito bem: quer dizer, aquela visão preservacionista, isolacionista da, da natureza como algo idílico, russoneando, do bom Sebastião, já caiu por terra há muito tempo. O próprio Sistema Nacional de Unidades de Conservação reconheceu isso quando lançou as, as unidades de uso produtivo, extrativista, etc. etc, etc. Então ninguém está falando aqui em congelar a natureza, né? mas sim em dar um outro uso, um uso importante, no meu ponto de vista, é, que é, na verdade, é, conciliar a produção agrícola com a, a conservação da natureza. Eu queria só comentar um aspecto sobre São Paulo. Né? É, o, a, o caso de Brotas é muito interessante. Né? Nós temos a primeira tese de doutorado do Procan que foi do Eduardo Ellis, ele mostra claramente que, em brotas por conta da atividade do turismo sustentável lá, que é o ecoturismo que os senhores, os senhores conhecem bem, aquilo acabou motivando um processo de recuperação das, das margens dos, dos corpos d'água lá, Jacarepepí e outros rios do entorno. Isso mostra um exemplo um objetivo, concreto, né, de que se você conseguir apresentar né, algo compatível ao custo de oportunidade, esse é o desafio. Né, o, o empreendedor lá, o capitalista, o proprietário, o nome que queiram dar, porque são, são diferentes, né? não é a mesma coisa, o campo também é muito sofisticado, chamar todo mundo de maior nome só não dá, o campo brasileiro é muito sofisticado, né? tem capital internacional hoje, tem chinês aí com grande presença, enfim, o campo brasileiro é muito sofisticado também. É, nós então vamos verificar que realmente há uma resposta, porque ele consegue perceber que aquela conservação da natureza vai agregar valor, vai agregar. Uma atividade econômica relevante. E esse é o desafio, do meu ponto de vista, mostrarmos isso para. É, enfim, então, para que produzir? Né? Nós temos aí um debate é, importante é, para a realização humana, sobre a sobrevivência da espécie, para a realização do lucro. Eu sei que alguns se realizam tendo lucro, né? mas o lucro em si só me parece pouco. Nós temos que ter algo além do lucro. Né? É, e aí, quando a gente pensa na realização humana hoje, algo que traz muita inquietação é a velocidade né? com que o ciclo do capital hoje tá, ocorre. Né? Foi o tempo que o capitalista lá, que o acionista queria receber todo ano os, os dividendos. Né? E agora ele quer saber no final do mês. Isso acelera o ciclo da produção. No caso da produção agrícola, os senhores sabem que ela depende do ciclo da natureza ainda. Né? O ciclo da água, por exemplo. Daí porque o Cerrado é hoje. A grande menina dos olhos dos agricultores, né? porque o Cerrado tem a chuva com a hora marcada, grosso modo. Né? As estações são muito bem definidas, o que viabiliza, o que torna a produtividade. E sabendo a hora que vai chegar a água, você organiza toda a produção e isso permite uma produtividade muito importante no Cerrado. Ele, ele sabe exatamente o que vai acontecer, então ele tem o um contorno do ciclo. Né? Agora, com a aceleração hoje do ciclo, realmente é, há uma sobrecarga há uma, e isso não é sustentável. Isso precisa, então, uh, vejam. Se você vai manter a acumulação, ela vai ter que ser de suicídio um pouquinho mais longo. é né? 50 anos, o demais aqui, o pessoal não está acostumado a pensar. Não está, vai ter que começar a pensar em 100 anos. Ah, mas daqui 100 anos estaremos mortos. Estaremos todos aqui nessa sala mortos. Né? Eu espero, pelo menos, todos sejamos mortos, porque vai ser muito chato alguém aí com... Né? Eu, pelo menos, com 150, eu, estar, eu devo estar muito insuportável. Né? Ainda mais com a fase do São Paulo, mas até lá acho que melhora um pouco. Né? Enfim... É, o acesso ao desigual aos recursos naturais é algo que nós vamos ter que discutir também e resolver nesse século XXI. Né? E aí, é, só vou apresentar aqui uns números, aqui sobre energia, não, não é o caso de mostrar, mas enfim, o que está em azul mais clarinho aí é o OCDE, são os países mais ricos do mundo. Né? Você vê que em 73 eles tinham da ordem de, eu não enxergo bem daqui, mas acho que quase 70, 40, 60 e poucos por cento, e agora estão com quase 50% em 2008. Enfim. É, são 32 países que têm 15% da população do mundo e que é, consumia dois terços da energia e agora consome metade. Isso está desigual, isso vai ter que ser resolvido também. Né? Quando a gente pega a água, aí o quadro... É, é, esse, é, é, veja o consumo da água, né? você tem aí 940, 50, é, vocês vão ver que a curva de baixo, que é o consumo de água, ela cresce três vezes nos últimos 50 anos. E a população, ela cresceu duas vezes e meia. Então, na verdade, o problema não é crescimento populacional, é que nós estamos usando de maneira muito mais intensiva os recursos naturais para produzir um telefone que está em completa condição de uso e que você joga fora, porque agora acabou de sair um outro que tem um negocinho que faz tchau para você quando você liga o aparelho. Você sabe quantos de ouro tem em 30 aparelhos celulares? Eu aprendi isso ontem numa página eletrônica de, da usina da Convenção da, da Basileia, que está tendo essa semana uma reunião lá, aqui em Cartagena. Eu aprendi isso ontem. 30 aparelhos celulares consegue concentrar. É, quase mil toneladas de, de, de ouro. Fiquei impressionado, assim, de material processado. Eu achei o número um pouco assustador, né? A gente aqui já fazendo assim, a Kit está lá não concordando muito, mas eu fiquei, eu vou levantar melhor esse dado, mas é algo, é algo impressionante, quer dizer, do ponto de vista de, de, do que é processado e tal, agregando, fora fora isso, todos os materiais nobres lá, cadma, etc, enfim, é um volume de material, né, que a gente joga fora, apareceu lá, porque agora alguém que dizem que era iluminado, né, um grande negociante, inclusive, né, lançou agora um aparelho que fala oi, tudo bem? O São Paulo perdeu ou o São Paulo ganhou, enfim. Não sei, né? Se é, se é por isso que nós temos que vermos trocar o, o aparelho. E as pessoas naturalizaram isso, fazer ah, agora é 3G, daqui a pouco é 4G, daqui a pouco é Y, não é mais G, e, e as pessoas vão jogando os, os artefatos em plena condição de uso, né? Isso passa também para a questão da sustentabilidade, né? Então, esse é o grande esse é o grande o grande problema contemporâneo. E algo mais sério que o de Frederick Jameson, eu vou citar poucos autores aqui, mas o Jameson mostrou um marxista americano interessante, é, veja, há pessoas interessantes nos Estados Unidos da América, né? é, ele mostrou algo interessante, quer dizer, há uma estetização nos objetos, o indivíduo olha o teu objeto e fala, ah, mas esse aparelho aí, bom, eu sou do tempo que celular era uma coisa grande, pesada, né? era quase uma arma branca, né? 92, você deve lembrar disso. Depois passou o de olho verde, eu vou ver se os colegas aqui lembram o que eu estou falando, né? Tinha um celular de olho azul, né? E a primeira tela colorida, enfim. Agora tem um celular que conversa com você, está carente, ele, né? Você vai para a internet, enfim. Tá bom, tem algumas vantagens, mas é, qual o limite disso? Eu estou falando de 20 anos, 8 anos, né? é, Qual o limite disso? Realmente precisamos começar a pensar um pouco sobre isso, né? O consumo de água aí é bastante desigual. Essa tabela indica países com a renda mais elevada, renda média. Só vejo o primeiro país ali, né, Estados Unidos da América, os domiciliados 244 é, metros cúbicos por, por per capita ano. Você compara, por exemplo, com o Brasil, que é 54, compara com Moçambique, que né, são 13. Enfim, é, é isso. Esse, esse é o problema. Tá? E isso vale para energia, isso vale para água, isso vale para a comida. Né? É preciso então fazer uma aposta de para quem que tiver vender alimento, será que vale a pena continuar vendendo soja para engordar porco americano para eles comer no café da manhã, bacon? Não sei, né? não sei. Eu realmente é, tenho dúvidas. Né? É porque a Europa não quer comprar mais nossa soja, né? é transgênica agora, então tem que vender para os Estados Unidos ou para a China. A China também tem lá algumas restrições, porque eles morrem de medo que a soja entre lá, e, a transgênica principalmente. Né? Então, sobre o mercado mesmo, hoje é o mercado dos Estados Unidos da América. Para engordar pouco, para fazer bacon. Não sei, olha, olha a pegada ecológica, olha o custo ambiental de você produzir aqui e transportar para lá. Olha a pegada ecológica, né? o custo, a emissão de carbono, enfim. Será que nós não podemos usar o nosso cerrado para outras pins mais nobres? Enfim. Né? Eu, tive contato com colegas de Sinop, então, o que está acontecendo com, naquela região do Mato Grosso é algo impressionante. A velocidade da devastação é algo extraordinário. Né? E parece que, enfim. Então, o como produzir? Esse é a grande, o grande desafio. A sustentabilidade é algo que nós temos que pensar. Né? E aqui algumas tecnologias já existentes, e que agricultura sustentável, tecnologias limpas, recursos renováveis, é, a engenharia genética, tudo isso tem que ser aliado. Eu não tenho preconceito contra o transgênico, por favor. Não sou fundamentalista contra o transgênico, não se trata disso. Eu não vou, posso ser contra a ciência técnica, eu vou fazer a ciência da ciência técnica, estou na universidade. Se eu fosse contra, eu teria que, por coerência, me demitir da universidade. Né? Fiz um esforço enorme para entrar, estou lá há mais de 20 anos, então seria uma contradição. Agora, veja, para que nós vamos investir? Hoje, né, as plantas transgênicas, em grande escala, principalmente no caso da soja, elas garantem que uma empresa venda associado um produto ao outro. Isso me parece que nós temos que refletir sobre isso. Né? É, quando se fala em tecnologia limpa, é, outro dia eu estava em um debate, alguém falou uma frase que eu achei extraordinária. Falou, o indivíduo vai fazer um hotel, ele gasta alguns milhões de reais e não quer gastar alguns mil reais para fazer, por exemplo, um biodigestor para tratar esgoto. Né? É, realmente, isso é um, nós não ter que começar a discutir essas questões aí. Acho que eu já estou quase chegando no meu tempo, vou procurar avançar aqui. É, um tema muito importante é da justiça ambiental. Nós temos uma divisão territorial dos riscos técnicos do trabalho. Isso é algo muito importante, é geográfico também. Né? Eu é, gostaria de que a gente, nós refletíssemos, se cabe ao Brasil ficar com as tarefas né, que vão exigir uso intensivo, por exemplo, de recursos naturais, como é o caso da agricultura, que vai depender de solo, vai depender de chuva, né? vai depender de energia solar, né? e que vai deixar, se nós não fizermos direito, um Passivo ambiental bastante duro depois de administrar. Né? Nós temos históricos, e no estado de São Paulo, região do Vale do Paraíba, por exemplo, né? os senhores sabem o que ficou, o que sobrou do solo lá, passada a onda do café. Né? Nós temos exemplos históricos recentes no estado de São Paulo. Será que precisamos reproduzir esses, essas mais experiências eh, Brasil afora? É, é algo realmente que nós temos que, que refletir. Né? É Algo que me traz muita preocupação: o risco ele foi banalizado, ele é muito banalizado hoje em dia. Então você falar que, ah, mas tem o risco, ah, mas não vai acontecer, que nem aquela história, né? Do, do... Outro dia eu, eu sempre gosto de contar esse episódio, não vou dar o nome do santo, mas eu estava na casa de uma amiga, uma arquiteta bacana, toda esperta, blá blá, blá e ela nos chamou para almoçar, e ele falou assim: ah, filho, almoçar, está pronto comida, ah, mãe, eu estou aqui jogando, sabe que ela foi pneu? Ele falou assim: morre aí, depois você vem. Morre aí, depois você vem, quer dizer, a banalização. Quando ela percebeu que ela tinha dito, falou, olha, eu escutei, viu? E vou divulgar, só não vou dizer que foi você quem falou essa frase. Eu falei, não, por favor, então não faça isso. A é uma banalização do risco. né? Aí, é, e isso está posto, por exemplo, na agricultura. Quando a gente fala que é, não sabemos exatamente as consequências do alimento transgênico, não se sabe exatamente mesmo, não temos série histórica de gente comendo, comendo soja transgênica, é, por 30 anos para saber se isso muda alguma coisa na nossa flora intestinal, por exemplo. Aí né? aumenta os casos de câncer aqui, né? não sabe por quê. Né? A gente não foge, não tem como fugir do óleo de soja. Viu? Você vai comer no quilinho da esquina, você está comendo óleo de soja, não tem jeito. Então, é, nos afeta a todos, na escala do caso do Brasil. Né? Então, é, pensar o risco como é algo que está se transformando em negócio, né? um grande negócio, capitalização, inclusive. Enfim, é algo também que nós temos que estar refletindo e pensar numa, numa, numa agricultura que minimize o risco e que traga menos impactos Sim. socioambientais. Enfim, eu acredito que eu já falei um pouco demais, teria mais alguns aspectos, só vou tentar ver se... A ah, da gestão ambiental, nem deu tempo de entrar, mas eu acredito que temos aí no Brasil, só para reforçar esse último aspecto aqui, a gestão ambiental no Brasil, ela possibilita a participação, o que pede gera muita frustração, porque parte dessa participação não é deliberativa, ela é consultiva, né? mas isso é um avanço. Se nós compararmos com outros países, inclusive, é, o, no caso dos comitês de bacia, é, tem até francês querendo entender como é que o nosso comitê de bacia funciona, e eles que criaram essa história lá. Né? Eles vêm para cá curiosíssimos, como é que aqui, de alguma maneira ou de outra, consegue avançar um ponto ou outro. Claro que há muitas dificuldades ainda, né? na região amazônica não temos ainda comitê de bacia, a verdade é essa, pela própria escala, etc. Mas os comitês de bacia me parecem uma instância importante, organizada, a sociedade brasileira. São Paulo teve um papel destacado, saiu na frente com as 27 ou 28 unidades de gestão dos recursos isso, enfim teve um papel destacado aqui no estado de São Paulo funciona e funciona bem a experiência de é, aqui do antigo Piracicaba né que já tinha um consórcio é a experiência mais bem sucedida a região presente por dentro está conseguindo avanços importantes o Altietê que é meio travado por razões óbvias né só duas empresas em São Paulo usam mais água que todo o município é, de Mogi das Cruzes então aqui realmente o debate é de outra qualidade por isso que trava a discussão né. Mas se quisermos trabalhar, é fácil, é só deslocar duas, três empresas e vai sobrar água em São Paulo, né? de novo. Eu já escrevi, está no artigo desse ano, no Estudos Avançados. Então, é, realmente, falar em participação popular hoje é, e gestão ambiental, ela é, é quase que uma associação direta, mas que isso não chega ainda no caso da agricultura. Né? Porque uma das questões importantes que o Comitê de Bacia pode e deve fazer é... Criar o seu plano de bacia, e no plano de bacia ele vai determinar, inclusive, ele pode determinar, inclusive, o uso do solo. Mas tem uma contradição: quem de fato elegia sobre o uso do solo é a prefeitura, os senhores sabem disso. E aí começa o grande debate, o grande é, diálogo de surdos, né, onde um avança para um lado, o outro segura do outro lado, enfim. Então nós temos aí uma, um problema de escalas e de escalas de poder, é uma questão de geografia política, onde você tem. Uma escala regional, uma escala local, uma escala nacional trazendo o código florestal, enfim, é uma complexidade bastante muito grande e cabe aí aos gestores pensar em alternativas. Né? É isso, acho que espero ter contribuído e, e fico à disposição para o debate. Obrigado. Obrigado, Wagner. Passamos agora ao Sidney Gonçalves. Na verdade, por pressuposto, a minha opinião minha leitura é bastante distinta do, do Wagner. Eu sou pesquisador de estudo de economia e agrícola e trabalho na Secretaria de Agricultura. Minha, minha obrigação é fazer políticas públicas e, e trabalhar com políticas públicas diretamente. A primeira coisa que eu coloco é o seguinte: a agricultura que está aí, ela não é, ela não, é, na verdade ela não é causa, ela é efeito de um processo histórico. Então a primeira coisa que eu queria deixar claro é que a agricultura que está aí, eu vou tentar Defender essa tese, ela é produto, resultado de um processo histórico objetivo. Existem limitações objetivas ao nível da políticas públicas que permite você. E nós temos que fazer políticas públicas na realidade, no objeto, no concreto, e não simplesmente com a. É, com ideias mais gerais, porque se, se, tra se trata do município, se trata da bacia hidrográfica, aliás, da bacia hidrográfica, tem o PL no Congresso Nacional, o PL 315, que literalmente acaba com os recursos para os comitês de bacia hidrográfica, já foi aprovado na Câmara, espero que não seja aprovado no, no, no Senado. Quer dizer, é essa questão objetiva que nós temos que tratar. A primeira coisa que eu coloco é que houve uma mudança de patamar da discussão da questão agrária. Por quê? Historicamente, a agricultura trata a discussão com os sem, sem terra, quer dizer, você tem um processo histórico que não precisa aqui ser re, re, é, colocado de uma luta entre os grupos econômicos da agricultura e os sem terra. Esse processo, ao meu ver, historicamente, ele está ultrapassado em muitos estados como São Paulo e passou hoje a ser discutido a discussão com os com. Qual a diferença fundamental que se coloca aí? Os sem terra não eram formadores de demanda. Os com renda, que são os ambientalistas, são formadores de demanda. Por que isto? Porque eu, como economista, eu acredito que o processo histórico se define nos preços relativos. E aí, se você quer realmente mudar o processo histórico, o Marx dizia claramente uma, uma frase interessante: as transformações econômicas são o motor da história. Então, desse ponto de vista, a questão econômica passa a ser estratégica. Então, desse ponto de, vista, de colocando desta forma, a gente tem claro que a questão ambiental veio para ficar, esse conflito veio para ficar. Não vai se resolver com o Código Forestal, Quer dizer, na verdade o Código Forestal é o primeiro ponto de uma agenda que vai levar a uma, inúmeras discussões bonitas políticas públicas, que vai ter que se rever todo o arcabouço de, de legislação não só ligada ao uso do solo, mas também ligada a outras questões do país. Por exemplo, não, se discute o Código Florestal e, do lado, como eu coloquei, se discute a questão de como financiar esse processo. Você tem uma experiência exitosa do, dos comitês de bacia e tem um projeto de lei que, que paralelamente ao Código Florestal, está lá no Congresso para ser votado e que tira todos os recursos para o Comitê de Bacia. Quer dizer, nós temos que discutir a globalidade, a totalidade. Então, eu acho que, do ponto de vista das políticas públicas, nós temos que ter claro que a agricultura que está aí é produto de um processo histórico e não pode ser colocada como a causa em si de todo esse processo. Na verdade, eu, eu coloco que a, a discussão ambiental é uma discussão de aparência. Ela faz é uma crítica de aparência. E o Marx também disse que se a essência e a aparência das coisas se confundissem, irrelevante seria a ciência. O que, que é? Olhando essas questões, por exemplo, tem o queimada da cana, queimada na Amazônia, tem outras transgressões listadas, você, na verdade, fica um debate contra esse processo. Quando, na verdade, você passa a elaborar, em função disso, normas e punições. O que eu coloco objetivamente é que não é através de normas e punições que se vai resolver. Você tem que mexer na, na essência do processo histórico. O que, é que levou aquele processo a dar aquele resultado? A primeira grande questão que temos que colocar na mesa é que nós superamos o chamado fantasma maltusiano. Por isso, inclusive, que nós temos condição de discutir hoje a questão ambiental. Por quê? Porque, como ele mesmo colocou, nós temos hoje uma condição de produção que permite. De certa forma, discutir a questão distributiva e colocar outras questões qualitativas nesse processo. Quer dizer, o Malti dizia claramente que a população crescia na taxa geométrica e que a população é, e a produção cresciam na taxa aritmética, o que dizia que existia um descompasso em produção e população. O que é que mostrou? A primeira coisa, o desenvolvimento econômico, nos lugares onde isso, isso ocorreu, é reduzir a taxa de crescimento da população. Inclusive, hoje, taxas altas de crescimento da população é um problema de pobreza, de falta de desenvolvimento econômico. Do outro, e isso, para o político que é fundamental. Por quê? Porque não vamos chegar aqui com o Jonathan Swift, lá da, da, na, na, na Escócia, do século XVII, XVIII, que dizia que os pobres eram culpados da sua própria desgraça. Porque, na verdade, você não ter um processo incorporador leva a essas taxas de crescimento da população, quer dizer, o o desenvolvimento econômico, na verdade, resolveu, em parte, essa questão da pressão populacional, e que é fundamental, mas que você tem que colocar hoje no outro patamar. A segunda questão, que a Revolução Tecnológica resolveu também o problema lá da produção. Por exemplo, a soja. A soja, até, foi um grande pesquisador da soja, foi o tio do Zé Roberto, que está aqui presente, que é o Zé Gomes da Silva, quando ele estudava a soja, ele estudava a soja no Rio Grande do Sul. Em 1930, a soja era plantada nas mediações do Chuí. Hoje ela foi tropicalizada e é plantada lá no Iapoque. Quer dizer, essa revolução da agricultura brasileira tem que ser colocada, e os americanos não fizeram isso. Hoje a produção de soja nos Estados Unidos é menor por hectare do que a brasileira. Segunda questão, o café. O café é terra roxa. Aliás, foi os geógrafos que construíram a agricultura paulista. Teodoro Sampaio, Teodoro é, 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 Sampaio, Derville, Nugent, na verdade, montou-se a Comissão Geográfica e Geológica em 1886. Para quê? Para descobrir terra roxa para plantar café. Então, tinha aquelas expedições para achar terra roxa para plantar café. Por quê? Porque o café no Vale do Paraíba tinha um problema de, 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 de nematóide, que é um meloidóide, está no, nos arquivos do Museu Nacional, que impedia que o café prosperasse com alta produtividade. Então, como terra roxa dá menos problema de nematóide, você foi buscar terra roxa para plantar café. O que aconteceu? Um cara chamado Alcides Carvalho, em 1950, resolveu esse problema, criou o café Mundo Novo. Vocês pegaram o mapa de ocupação, de, de expansão de São Paulo, e o Mundo Novo foi fundamental para construir toda a Alta Paulista e todo o Norte do Paraná depois, e depois subiu para o Cerrado Mineiro. Quer dizer, se não tivesse feito essa revolução em 1950, você não teria feito essa expansão importante. Outra coisa, se você pegar. Você, aqui... Se você pegar a história desse processo, desde 1913, tem um trabalho do Zé Roberto Benoso de Barros, que tem um gráfico que está no, no Congresso da BAG, que é interessantíssimo. Ele pegou desde 1913 a evolução histórica dos preços de alimentos. Caiu seis vezes. Quer dizer, nós baranteamos brutalmente os alimentos, o que permite realmente colocar essas questões de ordem qualitativa no outro patamar. Outra coisa, em 1930. O brasileiro ocupava metade da renda com alimentos. Hoje, o brasileiro come 19,8% da renda com alimentos. Quer dizer, você barateou brutalmente a reprodução na mão de obra. Então, você, de certa forma, desse ponto de vista, superou o fantasma maltusiano e coloca as questões de outra ordem. Hoje se pode dizer que alimento é um problema de renda. No passado, era um problema de oferta. Aí eu coloco, na verdade, eu acho, não sei por quê, que não é citado, a grande discussão ecológica é do Celso Furtado, do Mito do de Desenvolvimento Econômico, quando ele discute no é, um, um trabalho de 1954, que dizia que os economistas estão, são baseados. Na, na Os mitos têm elevada capacidade de influenciar as decisões sociais, e dos economistas principalmente, e que na literatura do desenvolvimento, o Furtado colocava uma ideia era que o processo de desenvolvimento era passivo de ser generalizado para toda a população, para todas as condições sociais. Então, os países que lideravam a Revolução Industrial, é, poderia ser esse processo poderia ser universalizado. O que eu coloco, objetivo. isso é verdade. Você tem um problema, realmente, de dificuldade de generalizar isso. Mas aí, aquela ideia é fundamental. As transformações econômicas são o motor da história. O que está ocorrendo? Primeira coisa, vamos pegar o Brasil. Se você pegar o desenvolvimento econômico entre 60 e 80 no Brasil, você teve crescimento econômico. Pouca gente acha que porque você aumentou a desigualdade de renda, você não teve crescimento. Teve um crescimento fantástico. A renda dos mais pobres cresceu 139%, muito próximo da média. Mas os mais ricos cresceram 186%. Quer dizer, a desigualdade que ocorreu no Brasil de 60 a 1980. Derivou do crescimento mais acelerado da renda dos mais ricos em relação à renda dos mais pobres. Isso não quer dizer que não tenha tido aumento da renda dos mais pobres. O que, que isso implica? Implica impressão de consumo, impressão de demanda, em todas as faixas. Se você pegar depois, nos anos 80, aí que a, você teve a revelação desse processo. Nos anos 80, você teve a média caiu 25%, e mais uma vez, a renda dos mais pobres caiu mais que proporcionalmente à renda dos mais ricos. Por isso que você tem um aumento da extrema pobreza dos anos 80 que é os movimentos contra a caristia. Você pegar a literatura dos anos 80, basicamente essa era a grande questão da política pública. Tanto é que, nesta época, o que, é que se discutia na política quando o Montoro foi, entrou para o governo do Estado? Exportáveis e domésticos. Pode pegar o documento do Montoro lá. Fernando Almeida de Mello. Quer dizer, se discutia uma dicotomia interna da agricultura que, na verdade, o processo posterior veio a resolver. Então, mesmo, precisa ter claro que mesmo no desenvolvimento excludente ocorre aumento de renda de todos. O que ocorreu é que a renda dos mais ricos cresceu mais que a dos mais pobres. isso houve aumento da demanda. E os preços cadentes, os preços estavam caindo, você aumentou, você foi resolvendo progressivamente questões de acesso à demanda. E aí você teve o quê? Aumento da área agropecuária e você teve modernização produtiva, basicamente de insumos de máquinas acelerado com o seguro PND do Geisel, quando se construiu as plantas produtivas é, de insumos e máquinas nos anos 70. Agora o que ocorreu até 80? A exclusão social, porque pobreza é uma medida relativa, ampliou já a já enorme demanda deprimida, quer dizer, é, você tinha uma realidade de fome ainda presente apesar de você ter tido avanços fundamentais no processo de produção. O que ocorreu na agropecuária brasileira entre 1920 e 2006, 20, e 85. O número de tratores cresceu 390 vezes, o pessoal ocupado 3,7 vezes. A área de lavouras, 9,5 vezes. E o de bovinos, 3,7 vezes. Quer dizer, esse processo de transformação levou a uma pressão objetiva sobre, sobre os recursos naturais para garantir esse tipo qualidade de produção daí você pega do lado da produtividade pegando 70, 70 2006 que são os dados que tem a produção no Brasil cresceu 3,43 vezes a produção total dos fatores cresceu maior que os Estados Unidos porque os Estados Unidos cresceu 1,7 vezes nós crescemos 2,24 vezes os insumos aumentaram 2,24 vezes na mesma proporção da produtividade total dos fatores e nós temos uma produtividade mundial que cresceu 3,57 vezes e a produtividade da terra 3,38 vezes. O que significa? Aumentamos brutalmente a produtividade. Mas que tipo de aumento de produtividade? Basicamente, insumos e máquinas que determinaram esse processo. Se você fizer uma curva, e eu tenho um estudo publicado sobre isso, a produtividade da terra responde objetivamente a fertilizantes. É, a palavra agrotóxica dizia que a mandioca é tóxica. Então, a mandioca é agrotóxica, o comida dos índios é agrotóxico. Então, porque tem, é, é, a mandioca, essencialmente, ela é tóxica, é tóxica, é tóxica, é tóxica é na natureza que é agrônoma. O que acontece? Você tem que, inclusive, secar ela para tirar a toxidez. Mas, de qualquer forma, vamos pegar a tua palavra agrotóxico. você teve basicamente, químicos agrícolas, do ponto de vista de fertilizantes e agrotóxicos, que, que sustentam esse processo de produtividade, mas a máquina que aumenta a relação área-homem e aumenta a produtividade do trabalho. Quer dizer, hoje, cada homem no campo, Produz mais ou menos 4 quilos de alimentos que se produziria um nas condições originais do processo. Então, maior produção com isso e marca que aumenta a produtividade. Mas o que ocorreu a partir de 2004? Nós tivemos um processo interno, depois vou falar do externo, que nós tivemos um processo de diminuição da desigualdade. Todo mundo sabe que nós. O segundo IPEA, 18,8 milhões de pessoas tornaram-se não pobres. Passaram das classes D e E para a classe C. Isso implica pressão de demanda, objetivamente. Essa mudança, mais do que a pressão de demanda, houve mudança de árvore alimentar. Você deixou de consumir. Você tem uma pesquisa do IBGE recentemente publicada: deixou de consumir arroz e feijão, passou a consumir produtos industrializados passou a consumir de carne. Se pegar o consumo de alimentos indica que os itens tradicionais perderam proporção em relação às comidas industrializadas, as, as comidas, principalmente as comidas processadas principalmente proteico animal. Ainda assim, o mesmo estudo do IBGE mostra, olha, a, per, a percepção de segurança alimentar, apesar de ela ter caído de 34,9 para 30,2% em e 2009 65,6 milhões de pessoas no Brasil ainda atribuem nessa pesquisa do IBGE que Vive uma situação de insegurança alimentar. O que eu quero colocar é que, se esse processo foi for em frente, nós vamos ter uma pressão sobre recursos naturais relevante. E eu não estou falando nem de exportar só já para a China, para porco americano, estou falando para tratar do cara que está aqui no, em parilheiros. Quer dizer, e esse processo econômico que criou demanda é que sustentou o processo de transformação da agricultura brasileira. Quer dizer, na verdade, qualquer manual de economia começa ditador ou consumidor. Então, desse ponto de vista, neoclássico ou não, o processo é que a renda determina a demanda e a demanda determina o processo econômico e o processo econômico de, determina a ocupação do espaço. Então, é, o, a, outra coisa é que esse processo atingiu outros países. A classe média não é um fenômeno só brasileiro. É um fenômeno chinês. É um fenômeno indiano, hindu. É um fenômeno de outros países, da Indonésia. Você pega o crescimento do PIB per capita na China, foi nove vezes. Na Índia, quatro vezes. No Brasil, duas vezes. Na Indonésia, três vezes. Por quê? Como nós estamos inseridos no mercado global, isso é pressão sobre os nossos recursos naturais. Você pegar o consumo de carnes. Todo mundo tem uma certa, eu, eu falo que tem um certo preconceito contra a pecuária. Mas só que nós estamos indo para o consumo de carnes. Principalmente o nosso boi, que, não, que, que é um boi herbívoro ainda, que não come farinha de carne, que é o caso do boi irlandês. Por isso deu vaca louca. Essencialmente, a doença da vaca louca decorre de você alimentar boi estabulado com, com farinha de carne. O que ocorreu? Os, enquanto nos Estados Unidos o consumo per capita é similar, o Brasil cresceu de 55 para 94 quilos por habitante ano, nesse período. Na China, de 23 para 55. Pense bem se a China ocorreu o tamanho do Brasil, nem dos Estados Unidos. O mundo cresceu de 25 para 35. Quer dizer, existe uma grande demanda deprimida do ponto de vista dessa. Inter, dessa é, da irradiação do explorador de consumo para várias populações. Você muda o perfil da demanda e muda a pressão sobre os recursos. Então, há é um amplo espaço ainda para crescimento. Aí, uma coisa importante. Quando você pega o Brasil, os preços da agropecuária recuaram 80% quando você compara dezembro de 1974 e agosto de 2006. Se você pegar a partir de setembro de 2006, começou a crescer, cresceu 3,6%. Por isso, a sensação imediata de aumento do, da carestia novamente na medida que os preços dos alimentos estão voltando a crescer. No mundo o período é mais longo, 1993-98, mais 81,8%, e desde do 98 a 2011, nesse trabalho do Mendonça de Barro, mostra que aumentou 45,2% o preço médio dos alimentos, tirando alimentos da, daquele processo das commodities agropecuárias. E a oferta responde a preço. E o padrão de consumo está tá se irradiando para países que antigamente não tinham esse padrão de consumo. Quer dizer, não é só no Brasil que você pegou DIA e passou para a classe média. Você pegou também, em outros países, processos similares. E isto é um problema de política pública e é objetivo. Você tem que chegar para o cara e falar, você vai deixar de comer é, tal coisa, vai passar a comer tal coisa. Não é um processo tão simples que possa se... Meter a, a, não pode ser voluntarista no sentido de que você simplesmente apregou uma questão e se resolve. Na verdade, todas as políticas da agricultura são para responder essa demanda da sociedade, porque é o processo econômico que determina, como, como o Marte colocou. São as transformações econômicas que movem a história. Desse ponto de vista, você tem que responder essa demanda e o poder público tem que ir atrás disto. E, na verdade, o poder público, na verdade, tem poucos instrumentos hoje no Brasil para fazer isso em profundidade. E o padrão de consumo, você pegar o padrão, as mudanças de perfis, não vou detalhar aqui, mas eu posso... Para quem tiver interesse, caminha no sentido proteico animal. Você sai dos amiláceos básicos e vai para o sentido proteico animal. Quer dizer, esse é uma tendência não só do Brasil, mas também das nações emergentes. Então, se a oferta não responder, você vai ter uma pressão de preço. E só a mexida nos preços internacionais de, do milho, em função do programa de biocombustível americano em 2008. Já deu um monte de bafafá, Burkina Faso, Haiti. E Por quê? Porque eles comem tortilha de milho. Então se tem uma pressão sobre a cadeia alimentar baixa. No Brasil não tivemos esse problema, porque a cana produz açúcar, concordo, mas ela não tem um impacto direto sobre arroz e feijão, já que as regiões que produzem arroz e feijão estão fora do eixo da cana em São Paulo. Mas o que eu quero dizer claramente é que a agricultura responde a esse processo através do sistema de preços, enquanto for capitalismo, o sistema de preços. Define esses perfis. Eu concordo com o Furtado. O Furtado dizia: olha, se isso ocorrer, nós vamos chegar ao colapso. Tudo bem, mas só que é um problema de processo econômico. Então eu vou tentar agora dizer o que está ocorrendo. primeira coisa que tem no Brasil, para você ir na essência disso, tem que discutir, e aí eu acho outro viés: você tem que discutir o, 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 o pretérito processo de acumulação primitiva. E, na verdade, a agricultura itinerante que ocupa esse processo de ocupação da fronteira no Brasil. O Rui Miller Pai, em 60, dizia que uma das características da agricultura de São Paulo do Estado do Limite tem sido a movimentação em busca de terra nova. O que significa isso? Não necessariamente, é aí que eu quero colocar, você ocupa as áreas da fronteira do ponto de vista da produção. Me desculpa, não é o boi que é o problema. Tem um processo de acumulação primitiva, acumulação patrimonial que define. O boi, na verdade, é vítima desse processo. Como a soja é vítima do processo, é o processo de acumulação patrimonial que define a ocupação da fronteira. Você pega, o Rui Mirar já colocava isso em 60, olha o que ele colocava. Você ia buscar, está publicado em Cultura de São Paulo, que você sempre tinha um processo de buscar terras novas e deixava para trás pastos para pouco produtivos. Por quê? Para aquela questão essencial de todos os grandes teóricos da, da questão agrária, que dizia a questão da acumulação patrimonial, que na verdade ninguém quer enfrentar. Na verdade, não dá para fazer discussão de política ambiental pela linha de menor resistência como fizemos historicamente. tem que avançar e na essência, que é discutir o processo de acumulação do capital no Brasil. O Wilson Cano, em homenagem ao Celso Furtado, também fez a mesma colocação. Estou pegando dois caras, um teórico neoclássico tradicional, que criou a grande economia neoclássica do Brasil, que é o Rui Miller Pabllo, que criou o Instituto de Economia Agrícola, e pegando um insuspeito pensador estruturalista cepalino, que é o Wilson Cano. Falava exatamente a mesma coisa, o Celso Furtado também falava isso. Que, na verdade, você, teve, você não necessariamente foi ocupar a fronteira por uma necessidade objetiva de produzir. Pegando os dados dos últimos anos, a, a, a área de, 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 de agricultura na fronteira, de pecuária na fronteira, cresceu 9 milhões de hectares. 1 milhão na região norte e 8 milhões no Brasil Central. O que significa que ela cresceu objetivamente sem afetar as agriculturas da região de, de agricultura consolidada. Grande parte da migração pode ser considerada irracional, concordo com o Wilson. Só, por quê? Porque ela é movida por outras questões. Agora para você ter claro que essa questão da especulação fundiária no Brasil não é nova, ela vem desde a lei de terra de 1950. Olha lá o que o Monbeg falava no momento do café, Pierre Monbeg, que a ocupação, o movimento do solo derivava objetivamente de um processo de especulação, tanto é que se você pegar nos jornais do Rio de Janeiro no final do século XIX, você tinha propagandas imobiliárias para vender terra. Afinal, o que que significa Cia Norte? Companhia Imobiliária Colonizadora do Norte do Paraná, que significa CAIC, que deu origem a CODASPRI, mas era, era da Ferrovia Paulista de Ferro, era privada. Companhia Agrícola Imobiliária Colonizadora, quer dizer, foi um processo de colonização objetivo em função de especulação com terras. É só pegar o desenho dos municípios da Alta Paulista, é tudo estrogonofe de terra. Você pegar o Norte do Paraná, similar. Você pegar. Outros, outros espaços de colonização são muito, são muito similares, quer dizer, você devia, dividia por meridianos, por, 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 por linhas geográficas e não necessariamente em função de, de, de limites naturais. Você pega o Padis no Norte do Paraná, é a mesma coisa. Olha, eles compravam terra do Estado por 20 mil reais e vendiam por 500 mil reais. Isso é a Cia Norte. Você pega no Cerrado, qual é a grande questão do Cerrado? No Cerrado, na verdade, você teve que fazer a construção do solo. Para construir isso só, tem que fazer uma fosfatagem pesada e resolver o problema de acidez. Isso só foi possível com a renúncia fiscal, tem um artigo do Zé Garcia Gás, do clã de Ocomiso, do IPEA, que faz essa análise do relatório COMIP, e mostra claramente o brutal é, de, política público objetivo do sentido dessa ocupação. E também tem, só pegar o. A, afinal, só para dar um exemplo, o Brairo Magem, governador de Mato Grosso, durante o seu governo deu um bilhão de reais por ano. De renúncia fiscal para a agricultura. Obviamente, ele é o grande capitalista agrícola daquele Estado. Pois bem, este processo, que na verdade resolve, o, é, na verdade, é, é, ele é, está em sintonia com a regulação patrimonial, esse processo de renúncia fiscal é igual a todo o orçamento da Secretaria de Agricultura no ano. A Secretaria de Agricultura do Estado de São Paulo tem 1 bilhão de reais por ano de orçamento. Na verdade, agora, sem o Viva-Leite e o Bom Prato, ficou com 870 milhões de reais que significa que, durante quatro anos que ele ficou, nos outros quatro anos, o Brasil mais deu mais do que o orçamento de uma agricultura de São Paulo, da Secretaria de Agricultura, com benefício fiscal. Outra questão, a questão da dívida rural, que não se equaciona. A dívida rural no Brasil hoje é estimada em 178 bilhões de reais. Também é transferência de renda. É um processo de acumulação capitalista. Desse, e é política pública. Desse ponto de vista, e é também acumulação patrimonial, só para ter ideia que significa 178 bilhões de reais, é 100 anos do orçamento da Embrapa. O orçamento da Embrapa dá 1,7, 1,72 bilhões por ano. Eu trabalho com orçamento público já há quase 20 anos, tem esses números, quem quiser, em detalhes. Então, na verdade, o que eu quero dizer com isso? Na Amazônia, é o mesmo processo, você tem uma acumulação primitiva pretérita. O que é a acumulação primitiva pretérita? Você tem lá um negócio, uma questão que não valia quase nada, a mata. Daí você vai lá, constrói uma propriedade de propriedade e esse direito de propriedade reverte com um ganho patrimonial fantástico. E daí, vêm as leis, olha a data, que legalizam o processo. Então, na verdade, é, esta é a grande política ambiental que se faz. Na medida em que você chancela o processo de acumulação primitiva. Só esta lei 11.763, que é a de 2009, ela ela pegou, legalizou 67,4 milhões de hectares. Sabe o que significa? Três da agricultura paulistas. Então o que eu quero dizer é o seguinte: o ângulo da questão, dessa, o processo de ocupação, está no outro lado, está lá na questão agrária não resolvida. E não na agricultura em si. A agricultura é resultado desse processo. O processo é de acumulação capitalista. A acumulação capitalista é mais do que comida. A acumulação capitalista é a acumulação patrimonial, é o processo clássico de acumulação do capital. Isso não quer dizer que eu concorde ou não, mas ele está aí para ser analisado e para ser verificado. Então a agricultura que está aí é resultado desse processo de acumulação capitalista mais geral. Por quê? Porque ela tem multiplicação de valor na agroindústria, multiplicação de valor no supermercado. Multiplicação de valor em vários agroserviços, quer dizer, agricultura, aquilo que está no campo, aquilo que se vê lá, é apenas 10% da renda do que se, se dominou e chama agronegócio. Na, em São Paulo é 10% da renda. Aquilo que você vê, a cana é, é para cada real dentro da propriedade rural de cana, você tem, na verdade, 12 reais fora do processo. O multiplicador é 12. Quer ver um detalhe que pouca gente sabe? Qual a região de São Paulo com maior renda por hectare? É o Vale do Ribeira. Que produz banana, 7.800 reais por hectare. Cana em Ribeirão produz R$ 3.500 por hectare. Então, por que, que o, o, o canavial não virou bananal? Por causa, exatamente, o que determina o processo de produção na, na agropecuária dentro da porteira é o processo de acumulação, acumulação industrial, é o processo de acumulação de capital mais geral. Então, a agricultura é resultado do processo. Não é a causa do processo. Por isso que eu falo que a crítica ambiental é a crítica de aparência, não é a crítica de essência. Eu vou discutir o um novo Código Florestal. Aí eu queria fazer um parêntese. Eu comecei a estudar essa questão do, da questão do Código Florestal antes da discussão do Aldo Rebelo. O meu primeiro estudo é publicado em 2005, uma discussão com o Lembo, que ele queria aplicar 216667 em São Paulo. Então, este estudo que eu vou apresentar. O resultado é idêntico hoje. Nós usamos a base dados por município para chegar nesse resultado. A, le, a primeira coisa que eu queria colocar é o seguinte. você ter claro que o artigo 16 da Lei Florestal não falava em 20% das propriedades. É que, que cortou na edição, mas ó, olha o que está escrito. Olha lá, a primeira fala. As florestas e outras formas de vegetação nativa ressalvadas situações de ar, assim como aquelas não sujeitas ao regime de... Limitada, são obje... são... De são limitada, sub... são As florestas podiam ser suprimidas desde que seja batizado de em reserva legal, no mínimo. Olha o que está escrito no inciso 3. Em hora nenhum está dizendo aí, no Código forestal de 65 que você tinha que manter 20% da área, propriedade em floresta. se tem que dizer que das florestas existentes, você tem que manter 20%. Então, houve mudança nessa norma criação de novo dispositivo jurídico. E a lei não pode ter efeito retroativo, a não ser para. Está aí a lei da ficha limpa, julgamento supremo. A não ser para beneficiar. Então, na verdade, o que está ocorrendo lá no Congresso, e é a discussão que nós temos no, lá na, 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 na secretaria, é, na verdade, a garantia do direito adquirido. Porque a reserva legal não estava referenciada para o resultado rural, mas a, as florestas. E o que aconteceu? A reserva. E aí correu que veio a medida 21667, que criou um outro problema ainda. Porque no Código florestal de 65, você podia computar para efeito de reserva legal, você podia computar as áreas de preservação permanente as APPs. O que fez a 216667, que por sinal é uma lei do, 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 do ministro José Sarney Filho, que tem o nome de um sujeito que, que é apesar é senador parece que não é mapá né porque, porque apesar de nascer no, de morar no Maranhão mas tudo bem o que acontece objetivamente é isso excetuada a de preservação permanente Quer dizer, ele retirou Eu vou, agora em, em 2000, a partir de 2001 você não podia mais computar reserva legal mais você tem que você não podia computar a APP para fins de reserva legal até ali podia 2001 que se mudou a lei então tem que tomar um certo cuidado porque essa discussão se tem se vai anistiar não vai anistiar por quê? Você é obrigado a cumprir a lei na época que a, só é crime aquilo que está tipificado em lei. Isso é política pública. Você não pode exigir da pessoa, por exemplo, qual o problema hoje da internet? Você precisa fazer uma legislação porque tem crimes da internet que não estão tipificados. Então, o cara não é criminoso se aquilo que ele está fazendo não está tipificado em lei. Do ponto de vista formal, o Código Florestal de 65 não dizia que tem que preservar 20% das propriedades. Se percebe, não é um juízo de valor, é um juízo objetivo. Isso é norma, isso é Estado democrático de direito. Não é ontem a presidente falou, não, nós temos que ter a presunção de inocência. Não é isso que ela disse lá a respeito do negócio do esporte? É a mesma coisa aqui. Então, o cara que fez esse processo estava amparado nisso. A ocupação da fronteira agrícola em São Paulo já estava consolidada nos anos 70. Então não tem sentido você discutir em São Paulo baseado na legislação, com efeito retroativo. Você não pode fazer isso por sentido das políticas públicas. Se você aplicasse a 21667 do jeito que ela está lá hoje, que uh, uh, as pessoas falam que é o retrocesso, não é. Na verdade, nós estamos querendo reconhecer as áreas consolidadas do ponto de vista de que você garanta o direito adquirido. Em São Paulo, se você aplicasse do jeito que ela está lá, você teria que recompor 3,7 milhões de hectares. Por isso tem uma área inteira de canas. São Paulo tem 18, vou dar o dados, depois tem 18 milhões de hectares de área de lavouras e criações. 5,5 com cana. É quase a área de cana. Isto gerou uma renda bruta de 10,8 bilhões em 2005. Quer dizer, é um brutal tamanho da renda. O executor de polícia pública não tem condição de executar essa norma. A área de lavouras é 18,9 milhões e cairia para 15,2 milhões. Os custos de recomposição exigiriam outros 14 bilhões. Quer dizer, se você somar as duas coisas, você teria 46,5% da renda bruta total do setor. Se alguém disser que isso é factível, me aponta um caminho. Os impactos da... E outra coisa, os impactos da recomposição atingem os municípios mais pobres, do ponto de vista do IPRS. Os municípios do grupo 1 e do grupo... perderiam 1,9% do valor adicionado, o grupo 2, 0,8% do valor adicionado, porque, para quem não sabe, o São Paulo, uma proporção deles... É distribuído segundo a proporção da área agrícola. Então, é política pública. Então, e olha os grupos 3 e 4: 15,7, 10,7 e 9,6. O que significa? Nós estamos privilegiando os municípios, primeiro, com maior capacidade de tributar, e os municípios mais ricos. Se aplicar, me deu a do gente que está lá, sem nenhuma compensação, como se querem. Os 152 municípios com melhores IPRS, São Paulo, melhor, com o melhor divento humano, receberiam 134 milhões de reais, retirado de quem? Dos municípios mais pobres, justamente aqueles que não têm capacidade de tributar. Esta aplicação fria da 2166-67. Então, você tem 3,7 milhões de hectares. Você tem, na verdade, em São Paulo, outra coisa que ninguém discute, nós temos 22 milhões de hectares em propriedades rurais. Mas temos 800 mil hectares de agropecuária urbana. Que não paga o ITR, ITR, paga IPTU. Só olhar em qualquer município de São Paulo, a área urbana no município declarada formalmente no IBGE é maior do que aquela com construções de casas e de, de, de ocupação objetiva. 800 mil hectares. E é exatamente aí que está toda a discussão de APP, de reserva legal. Por quê? Porque no, no meio urbano, nem, apesar da norma do Código também se aplicar ao meio urbano no caso da APP, ninguém cumpre. Por que, que o meio rural tem que ocupar. Por que não se, não se faz que, também? Se o meio urbano e o meio rural cumprirem as normas, tudo bem. A norma não diz lá que é para este ou para aquele. Se aplica nos dois casos. Então, nós temos que discutir também a questão da ocupação urbana nesse, nesse país e discutir objetivamente. Por quê? Esses 800 mil hectares, porque hoje a Câmara Municipal pode definir o chamado perímetro urbano, faz leis incorporando um monte de área que, na verdade, produz um monte de coisa. Tem pasto, tem um monte de lavouras, quer dizer. 800 mil hectares é todas as denúncias, das 74 denúncias de desmatamento em São Paulo dos últimos 10 anos, eu levantei todas, todas estavam nesse, nessa área. Não estavam em propriedades rurais. Por quê? Desses 18 milhões de hectares, tem 10 milhões, 5 milhões com cana, 8 milhões com criações. E dos 3,7 milhões de hectares que tem que recuperar, 3,6 está na bacia Tietê Paraná a bacia do Paraíba e do Ribeira só perderia 100 mil hectares. Quer dizer, é óbvio aqui, você tem esse, essa mata, é, toda a mata do Valo Ribeira e tal, e a Serra da Bocaina, que tem... Então, na verdade, a distribuição espacial desse impacto é muito diferente. O que eu quero dizer é que não dá para fazer uma regra só, pegar aquilo como camisa de força, cumpra-se. Você está pegando os municípios mais pobres e está pegando as regiões de forma distinta. Então, as relações não é, não, é, não é regra de três do ponto de vista da política pública. Você não pode fazer regra de três. Por exemplo, no sudoeste paulista, eu, antes de, eu sou do sudoeste, se já estava na discussão. O alto Paranapanema é muito distinto do baixo do médio Paranapanema e do baixo Paranapanema. Não dá fazer sequer na bacia do Paranapanema a mesma regra do ponto de vista da política pública. É essa discussão que tem que ser aprofundada. Outra coisa que ninguém coloca. Desde 70, São Paulo aumentou em 150 mil hectares a área de vegetação nativa. Pega os dados, estão aí em vários inventários. Na verdade, o que acontece com a proposta original que está no, no Senado Federal? Ela tira da ilegalidade esses 3.7 milhões porque ela usa o conceito de agricultura consolidada. Desse ponto de vista, só a questão da, só contar APP para efeito de reserva legal, que é, que é uma, essa, essa coisa criada em 2001, tira um milhão e meio. A temporalidade que é questão do direito de crioiros tira outros 2 milhões de hectares. De, outra coisa, a proposta reconhece o direito de aqui de milhões e tem, no mínimo, se você aplicar a proposta do jeito que está no Congresso, nós vamos ter que, re, que recompor em São Paulo, em APP, Batsilar principalmente, 340 mil hectares de vegetação nativa. Então, aquela proposta ela aumenta a área de vegetação nativa em São Paulo em 340 mil hectares. Esses dados eu, eu peguei cada propriedade em cada município para fazer essa, essa avaliação. Então, eu acho que a grande discussão que é o foco que eu queria colocar para as políticas públicas é que nós temos que discutir para mais além do Código forestal e das aparências. Você tem que atacar as causas desse processo. Por quê? Primeira coisa para você ter claro: lei não resolve. Eu lembro aqui o história do fracasso da tentativa de obstar a acumulação capitalista apenas com proibições legais, Nós não podemos fazer decretos de Henrique VII, está a acumulação primitiva do Marx. 150 tentou se proibir que a, a expropriação das casas camponesas e por cento, áreas menores que 20 acres e por 150 anos nunca ninguém cumpriu essa norma na Inglaterra. Significa que é histórico. Se pegar outras, só que tem campos Nova, tem uma história. De, de que, as, que norma pura e simplesmente não, não obsta o processo de acumulação. É proibido cortar madeira em reserva indígena, é proibido cortar madeira em reserva florestal e unidade de conservação. Não basta proibir. Aliás, a gente devia voltar à discussão dos anos, do, do, dos anos, do final dos anos 60, é proibido proibir. A gente tem que fa fazer processos objetivos de transformação através de políticas públicas efetivas. Então eu proponho, objetivamente, mudar o foco da discussão de política agrícola no Brasil. O que fez os Estados Unidos? Tem um trabalho do, do Gervásio Castro Rezende e com o Sérgio Neri que mostra que os Estados Unidos não fizeram política agrícola no sentido clássico, sistema de crédito, como nós fizemos. Eles fizeram um sistema de terras. Pega os Estados Americanos, é tudo linha reta as divisas, não? Porque você já saía lá do leste com destino objetivo. Os Estados Unidos, eu brinco que a República Americana, a ocupação do solo foi feita por, por, por agrimensores e nós fizemos com especialistas em direito. Fizemos normas. Lei de terras, lei não sei o quê. Lá nos Estados Unidos, não. Você tinha, fizeram um cadastro de terra. Nos Estados Unidos, você, o, o cara que saía no sentido do lé, do, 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 ele tinha, objetivo. tem um trabalho do Sérgio Nérico que, que detalha isso. Então, a minha primeira discussão, e isso tem, vem, é favorável à discussão dele de planejamento, tanto é que fizeram os belts lá nos Estados Unidos, a ideia de você recompor a capacidade de planejamento do, do solo através de um processo de ocupação do que restou de área não de forma objetiva. Criar uma norma, um sistema de crédito objetivo. Então, caberia uma nova lei de terra no Brasil que substituísse o atual Estatuto da Terra. Fizer uma reforma do Coro Florestal, tem que fazer a reforma do Estatuto da Terra. Aliás, o deputado Francisco Graziano iniciou esse processo de discussão no Senado, tem algumas normas, algumas sugestões dele lá. Tivemos a pegar essa norma, como fizemos no código Florestal, colocar outras questões e refazer esse processo. Nós não temos sistema nacional de terras. Nem em São Paulo, nem no Paraná, nem no Brasil. O cadastro do INCRA, está lá a tese do professor Graziano que mostra, claramente, o cadastro INCRA é uma bagunça. Outra, você tem, então você tá substituir objetivamente as estratégias de ocupação da fronteira. Por quê? Você tem que desmontar a regressividade da legislação ambiental. Por quê? Vamos pegar um dado que pouco a gente interpreta a legislação ambiental de hoje, para você ter mil hectares de pastagem no Cerrado, se você cumprir a norma, de reserva, a norma atual, 21667, você precisa de 35% de reserva legal e 7% de APP. Então, desse ponto de vista, estou encerrando. Desse ponto de vista, você precisa, na verdade, de, na verdade, de uma propriedade de 1.800 hectares. Então, o que eu quero dizer é que a norma ambiental que está aí já cria, está na gênese da grande propriedade. Porque, se você for legalizar perante o ICRA essa propriedade, você quiser mil hectares de pasto, ou mil hectares de lavoura, eu estou pegando pasto que. Pouca gente acha que pasto dá muito dinheiro. Mil hectares de pasto dá 350 mil reais de renda bruta. Dá mais ou menos 170 mil reais de renda líquida. Não é uma grande renda. Está dentro da agricultura familiar, se quiser saber. Mil hectares de pasto dá, mais, dá menos renda que 10 hectares de estufa. Então, o tamanho de propriedade não é mais uma regra fundamental para se discutir isso no Brasil. Então, desse ponto de vista, olha na Amazônia, necessariamente para você ter mil hectares de pasto, você precisa de 7.700 para você legalizar. Então, se o, o, um caiado qualquer for lá na Amazônia quiser fazer uma propriedade, não, o caiado do B não, o caiado do A. Entendeu? Então, se ele for fazer uma propriedade, Aurílio, ele vai fazer o seguinte: ele vai fechar 7.700 hectares. Vai legalizar no INCRA. É óbvio, gente, que a pressão depois ele vai, mas ele, quando ele foi registrar lá para ele ter mil hectares ele precisou registrar sete e É isso que eu estou querendo colocar. Então você tem na norma uma, do ponto de vista da política pública e você está lá no link você tem que registrar. A norma cria grande propriedade esse tipo de norma. Outra questão a reforma tributária que penalize a riqueza velha, o patrimônio fundiário e desonere a riqueza, nova produção. O ICMS, nós temos que deixar de ter o ICMS e o IPI como grande tributo da agricultura. Porque você tem que buscar o IVA no destino. Por quê? Daí você elimina um problema assim, importante de, de, da acumulação primitiva, que é a guerra fiscal. Como é que o Brian Mais fez o que eu coloquei? Fazendo guerra fiscal com o ICMS. Eu não vou ficar detalhando a questão da guerra fiscal, que já deve ter discutido aqui, mas é o grande instrumento para esse processo. É um grande motor da expansão da fronteira. Você tem que. O ITR é inexistente. Só esse número aqui para vocês. O ITR tem uma receita em 2005, em 2009, quer dizer, de 350 milhões de reais anuais. O IPTU da capital paulista, 3,5 bilhões. Então, nós, nós cobramos ICMS como se batata tivesse, tivesse chassi, como madeira tivesse chassi, e não cobramos ITR, que tem número, tem, é georreferenciado. Me desculpa, do Tributário, é uma burrice completa. Então, você tem que criar. Outra coisa: com o ITR, você podia criar compensações. O cara que, produz, que mantivesse reserva legal deveria ser beneficiado e não penalizado por esse processo. Hoje, você tem que... O processo é o contrário. Quem tivesse é, APP e reserva legal, e outra coisa que eu defendo é a financiar, financi, É O último ponto é a financiarização dos títulos de terra. Eu acho que, como nos Estados Unidos, tem um trabalho clássico do Hernando de Soto, que chama Capital Morto, é claro, o que é? Hoje a terra é um ativo complicado no Brasil. Eu acho que tem que dar a, a garantia de direito de propriedade, mas associada à sua securitização através de títulos do mercado financeiro. De ponto de vista que você realmente cria, no, nesta norma de securitização processos subjetivos de, de, de cumprimento da função social da propriedade e inclua lá as questões ambientais. Mas num título que tenha valorização pública. E não num cartório, que é hoje o sistema de terras no Brasil, que é o sistema cartorial. Aliás, o discurso, o discurso do Covas de aceite da candidatura a presidente devia ser relido por muita gente. Aí, por quê? Aí eu, a última frase que eu quero colocar, que o Rangel, em 62, já dizia isso. O problema da da propriedade da terra passa a ser uma questão financeira. Tanto a terra urbana como a rural, o excedente, tem seu futuro ligado ao mercado financeiro, cuja tendência não pode ser perturbada. Se de fato a democracia é da propriedade da terra o que queremos. O que eu quero dizer? Essas reformas institucionais que dão origem, que, que, que estão, ao meu ver, devem antes desse processo de discussão regulatório, é que vão fazer mudar o arco de preocupações e mudar, inclusive, a distribuição espacial da agricultura nesse, nesse país. Você vai ter, é, reviver. Por exemplo, o Rui Miller -Pava, naquele texto, dizia que. É, é, vou desenvolver a agricultura das regiões, das, das regiões velhas, esse é o título, é imprescindível para o desenvolvimento econômico. Hoje, o Vale do Paraíba, que perdeu o café no final do século XIX, nunca mais encontrou uma agricultura viável e está lá como região de renda por hectare mais baixa do estado de São Paulo. Então, nesse processo, você tem fazendo as reformas de fundo, podemos discutir o Código Florestal, mas com uma norma regulação posterior, porque você eliminou o processo de acumulação pretérita. Que vai levar, leva exatamente a que a agricultura seja tal como é, porque assim o processo econômico determinou. É isso que eu queria dizer. Obrigado, Sidney. Bom, antes de abrir a, a discussão, eu, como debatedor, tenho que fazer, tenho a prioridade de fazer alguns comentários sobre o que foi exposto. Creio que a, as duas exposições tenham algo em comum, e é a, a necessidade do Estado brasileiro ter um maior controle sobre uh, os recursos fundiários seja na, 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 na área de Amazônica onde o, a, o volume de terras onde se concentra o volume de terras públicas no Brasil mas também nas áreas já apropriadas onde o estado deveria ter uma maior capacidade de planejamento sobre o uso da terra bom sobre esse plano de fundo eu vou fazer o seguinte comentário ah, problemática ambiental que representa o código, não é O código tal como está proposto e vamos ver como é que vai ficar depois, é, existem sem dúvida contradições, como apontou o Sidney, legais e que têm que ser resolvidas. É, mas eu acho que a discussão, espero que se caminhe mais nesse sentido, é de em primeiro lugar dizer assim, bom, o que é é razoável se pensar do ponto de vista da sustentabilidade. Isso é o que está sendo colocado hoje pelos cientistas que estão lá fazendo lobby no Congresso. Quer dizer, vamos Antes de entrar nas dificuldades, nas contradições legais, nas das dificuldades como essa que apontou o Sidney de não poder retroagir, é, tudo isso é preciso, obviamente, levar em conta. Mas antes de mais nada, a pergunta é a seguinte: Bom, é razoável. É razoável o quê, do ponto de vista da sustentabilidade? Então é preciso refletir sobre a opinião dos cientistas. O que é razoável do ponto de vista ecológico? Ok. Ah, é 20%, é 10%, é 15% de, de reserva legal, é 30 metros, 20 metros de, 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 na beira de cada curso d'água. Essa é uma discussão que tem que ser feita. Né? Até onde é aceitável uma redução? Dado esse desenho do que se considera ideal do ponto de vista ecológico, do ponto de vista da manutenção da biodiversidade, do ponto de vista da resiliência agroecossistêmica, bom, aí nós vamos colocar a realidade, Quer dizer quais são os problemas. Isso já vem sendo feito. Ah, bom, mas se for cumprir o código desse jeito, pega todos os pequenos produtores que usam a várzea estão trabalhando basicamente em APP, não tem que te... não é claro que já há uma, um consenso nesse sentido, que é preciso considerar o que se pode chamar uma tipologia de produtores. O pequeno produtor que depende para a sua subsistência do uso de uma área que seria considerada PP não pode ser tratado da mesma maneira que um grande produtor que poderia tranquilamente é, recuperar, ou me, até deixar para recuperar naturalmente ou mesmo investir, como alguns canivicultores têm feito, plantando floresta em a, em a mata ciliar. Então, são dois agentes que têm um perfil completamente diferente e o Estado não pode tratá-los da mesma maneira. Mas isso já é um consenso, pelo menos até onde eu, eu vejo, há um consenso é, né, nesse sentido. Né? Claro, houve reação, houve o pessoal de Santa Catarina, mas ninguém pensa hoje em erradicar o café da Serra da Mantiqueira, erradicar a uva da Serra Gaúcha. É, eu acho que isso está fora de questão. Então, é preciso então, pensar. Realmente, cada região tem suas especificidades. São Paulo, mesmo, como o Sidney lembrou, existem, mesmo no Vale do Parapanema, tem situações diferenciadas. Então, isso tudo tem que ser, de alguma maneira, é, levado, é, levado em conta na nova legislação que for seguir. Realmente, não dá para ser linear. Mas a impressão que eu tenho, pô, talvez eu tenha sido, esteja sendo otimista demais, mas eu tenho a sensação que algumas. Alguns consensos nesse sentido estão sendo formados. Há disputas, evidente, vão continuar sobre acertos aqui e acolá, mas eu acho que está havendo uma convergência no sentido qual? No sentido de respeitar diferenças regionais, desrespeitar diferenças de tipologias de produtores e tudo isso. Mas então eu acho que o, é, o, o ponto em comum é esse. Para que seja viável, depois, bom, primeiro, aprovar então, uma legislação que contemple esses cuidados. Aí vem a segunda parte. Bom, a política que será necessária ser feita para acomodar esse novo desenho. Porque o que é uma legislação? É um desenho de uma, como eu disse, um desenho do que se quer, de um parâmetro de sustentabilidade. Isso que volta esses insistir. é um parâmetro, é algo novo na história. Inicialmente, o Código Florestal não foi pensado exatamente nesse sentido e se transformou nisso. É um parâmetro de sustentabilidade que a sociedade brasileira vai aprovar, que poderá ser eventualmente revisto conforme os dados científicos evoluam, mas é isso. Bom, aí vem o segundo problema. Bom, para fazer com que uma legislação que seja respeitosa das diferenças regionais e tudo mais, da tipologia de produtores, como implementar, uma vez que há custos associados? E custos que variam de região para região, então isso tudo que aí entra o um elemento fundamental de política agrícola, de política agroambiental, enfim, formulação de políticas públicas. E é evidente que nesse caso, aí o ponto em comum do Wagner e do, e do Sidney é que é preciso que o Estado tenha essa capacidade, que passa certamente pelo Estatuto da Propriedade da Terra do Brasil. Bom, o ITR nunca foi cobrado, e nem sei se vai ser, porque o DPR realmente é, uma, é uma, uma histórica batalha, uma correlação de forças que até hoje... Então, a expectativa que se tinha do, do ITR como instrumento de intensificação do uso da terra, de, de combate à especulação é, fundiária, nunca se concretizou, talvez... As forças políticas mudem e possa ser um elemento, mas, enfim, há aí um, um, um consenso, que eu digo, entre os dois expositores, no sentido de que o Estado tem que ter maior capacidade de é, estabelecer é, a norma de utilização da terra, enfim, o status da propriedade da terra agrícola no Brasil. Ah, para além disso, evidentemente, tem uma série, tem a criatividade aí está sendo, será é, conclamada, no sentido de pensar para cada caso concreto qual é o mix qual é o mix de políticas públicas que seria mais eficaz né? em alguns casos vou citar um exemplo provavelmente conhecido de todos em que uma política pública que pode ser muito eficaz baseada por exemplo em pagamento por serviços ambientais é a, a bacia do Cantareira que tem uma, por ter, por ter uma uma importância crucial, óbvia, para São Paulo e Campinas, região de Campinas, e ser uma região de agricultura não muito de alta produtividade, de maneira geral, ou seja, o custo de oportunidade relativamente baixo, é, iniciou-se até espontaneamente no município de Extrema um, um processo de pagamento por serviços ambientais, no sentido de aumentar a área florestada e adequar práticas agrícolas, visando o serviço ecossistêmico água. Produção de água, porque é o que é mais relevante nessa bacia. Isso vai se estendendo para o estado de São Paulo, Joanópolis e outros municípios. Ou seja, as características particulares dessa bacia permitem um desenho, provavelmente, também é um início, provavelmente permitirão um desenho de política pública é, que será bastante eficaz. Né? Agora, essa é uma característica, essa é uma região que tem uma característica muito especial. Outras regiões do estado têm outras características. Então, aí o mix de políticas públicas é, vai variar e, e, portanto, cada região vai exigir é, estudos é, específicos. A própria, a própria, vamos dizer assim, o mapa de conectividade a ser, não foi produzido ainda. Ou seja, no caso de São Paulo, como existe o Biota, afinal se nós concordamos que é preciso relativizar, é preciso levar em conta as diferenças, então o que é o mínimo numa região como pode ser compensado em outra e o pessoal do Biota vai fazer uma proposta, sim, nas áreas prioritárias, qual é, qual seria uma, um cenário de conectividade, um cenário de recuperação. Então isso não existe ainda, mas eu acredito que uma vez que existem esses cenários produzidos, cenários produzidos pelo que há de mais é, legítimo do ponto de vista científico no caso de São Paulo que é o grupo do Biota um cenário de recuperação de biodiversidade será a base será um instrumento fundamental para se pensar em políticas públicas então porque aí nós vamos estar com uma, pro, uma produção científica que vai além né, vai além do simplesmente um código que diz não tem que ser reflorestado não Nessa, nesse cenário vai dizendo aqui tem que ter assim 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 ali tem que ser assim qual é o custo disso que implicações tem isso é possi é, é impossível de bancar uma política com esse desenho pode ser um outro desenho é aí que realmente é, se vai fazer política pública capaz de ser eficaz no estado de São Paulo e isso poderá eventualmente se generalizar para o Brasil Pessoal, abrir para perguntas. Diria que as pessoas viessem aqui para fazer suas perguntas e quero lembrar aqueles que nos acompanham pela internet que podem fazer perguntas também pelo e-mail fundap.vc.fundap.sp.gov.br. Obrigado. Em Primeiro lugar, boa tarde. Quero agradecer aos palestrantes aí pela oportunidade de ouvi-los aqui. cumprimentar o Palma pela organização, né, a Fundap pelo evento. Eu trabalho aqui na assessoria junto à diretoria executiva. É, eu, eu tenho medo de fazer da pergunta um seminário, né? Mas como a gente já está acostumado com esse tipo de problema, então eu vou evitar isso. Mas é que nas falas, hein, primeiro eu gostaria só lembrar ao professor Ademar que infelizmente parte das pessoas não lembra ou não soube ainda o que é Biota. O projeto FAPESP, né, que versa sobre a biodiversidade, o diagnóstico da biodiversidade, o levantamento do Estado de São Paulo, que tem 10 anos que, que contribui para esse inventário. né. Então, eu achei que era importante mencionar isso, porque às vezes até outras pessoas não ouviram falar. É, a gente percebe uma essa orquestração dessa multitude de, de políticas públicas necessárias, né, e alguns pontos vêm à cabeça. né. Primeiro, é 7 bilhões de pessoas para se alimentar no mundo. Né, que é o número que nós estamos chegando agora. Né, segundo que a, a causa né, é econômica né, e aí nós vamos falar no aumento da produção agrícola com roundup, com roundup, com, com o uso de defensivos agrícolas que permitiu que a produção agrícola, da agricultura aumentasse. Nós vamos falar do caso da soja, né, do milho, onde a Monsanto foi a introdutora dos, dos OGMs, né, dos geneticamente modificados. E que isso talvez ainda seja a solução para aumentar esses 7 bilhões de pessoas que eventualmente estão aí. Claro que sem tirar a necessidade de preservação do meio ambiente como um todo. Né? Então, nesse apanhado todo, eu gostaria de ouvir o seguinte: essa orquestração que o Sidney colocou tão bem, né, necessária, o Aldemar ressaltou, né, e, e, e o Wagner tem Defendido né, a sua orquestração, qual seria o elemento, no caso, de governo e de política? Por exemplo, o Biota, ele não tem uma. eu não vejo ainda, né, pelo menos eu não tive notícia, da integração dele, por exemplo, com a Secretaria da Agricultura, o em que nível isso está se dando. Eu acho que é importante a gente saber, dentro da USP, dentro né, do, do ponto de vista dos estudos, né, que aí, no caso, falando um pouco focado pela FAPESP, né, que é a condutora do processo, e da Secretaria da Agricultura, onde é que essas demandas econômicas, essa agregação de valor, que aí o papel da tecnologia foi fundamental né, para essa agregação de valor, aumento de produtividade, e do 10 para 1 da cana que se falou aqui. Né? Quer dizer, onde é que isso está sendo inserido no alinhavar desses conceitos, desses problemas todos? Obrigado. Obrigado pela pergunta. A primeira coisa que eu queria colocar é uma coisa importante. Primeiro, precisamos ter um teclado que precisamos ter um de governo. O grande problema da discussão é que você tem uma política do Ministério do Meio Ambiente, uma política do Ministério da Saúde, no caso da agricultura, uma política para cada espaço. E cada política, se você olhar os pressupostos delas, às vezes são antagônicos. Então, isso é um problema sério. Nós né? temos que ter uma política. Qual é a política do governo federal? Qual é a política do governo estadual? Não fazer um mero PPA para cumprir uma norma constitucional. Debater esse PPA nas suas, e aí debater a comunidade científica, qual é a conectividade das políticas públicas falta conectividade das políticas para combater a pobreza. Acabei de fazer um trabalho para a FAO sobre sobre pobreza rural. O que nós mostramos? Falta conectividade para tratar disto, falta conectividade para desenvolvimento regional, falta conectividade para discutir as agriculturas territoriais do país, falta conectividade em tudo. Não é só na questão ambiental. Então por quê? Porque as políticas públicas são dispersas. Pegue um PPA que está na Assembleia. Eu estou estudando agora os 20 e tantos PPAs do Brasil, comparando com o PPA federal. Na ideia de, do Brasil sem miséria. Não tem pé nem cabeça. Cada cara pensa a miséria de forma diferente. Então, a, nós temos que ter algum denominador comum do ponto de vista das políticas públicas. Então, a primeira questão: você pega as políticas do meio ambiente de São Paulo, pega as políticas da agricultura de São Paulo, você fica sabendo pelo site que tem um, um zonamento ecológico econômico do Valo Ribeira. Perfeito, vamos discuti-lo. Mas a Secretaria de Agricultura não podia saber pela imprensa. No Ministério do Meio Ambiente é a mesma coisa, na Secretaria da Agricultura é a mesma coisa, e no Ministério da Agricultura é a mesma coisa, não vou tirar, salvar ninguém, não. Então, nós temos que, do ponto de vista das políticas públicas, e a FundAP é o espaço importante para isso, nós temos que rediscutir a forma de planejar o Estado. O governador propôs regionalizar aí o orçamento, está lá na, na proposta do PPA, num dos artigos. Qual a regionalização de São Paulo? Não tem. Então, desse ponto de vista, como é que você vai fazer políticas objetivas para cada espaço territorial? Eu concordo que são diferentes. Então, eu acho que a grande questão que, eu coloco, que você colocou muito bem, nós temos que rediscutir, aí eu concordo com o Wagner de forma objetiva, nós temos que rediscutir a capacidade de planejamento do Estado. Rediscutir quais são os instrumentos de Estado. O orçamento não pode ser, para sair no dia primeiro. Eu fiz uma comparação no orçamento de São Paulo, que estou publicando agora. Eu peguei o orçamento de 2009, Biasotto. Na forma que ele foi publicado para a Secretaria de Agricultura em janeiro de 2009, Fiz uma análise do que seria o resultado daquilo. Depois fiz a mesma análise do que do executado em dezembro. São dois orçamentos. As prioridades são outras. Então, nós precisamos recompor a capacidade de planejamento do Estado, fortalecendo instituições como o Fundap, Secretaria de Planejamento, essas instâncias de planejamento, entendeu? Porque senão cada área fica fazendo uma regrinha, uma receita e não resolve. Claro que questões que, que tem várias questões relevantes. Mas um negócio é a questão relevante no Vale Ribeira, a questão ambiental no Vale Ribeira, como eu coloquei. Outro negócio é a questão ambiental em Araçatuba, que tem passa, outro é Ribeirão Preto. Entendeu? E aí eu, eu acho que o grande problema, a minha proposta original sobre o Código Florestal, eu não coloquei aqui, foi que fizesse um Código Florestal por bioma. Essa é a minha proposta original. Por quê? Porque é uma loucura não dá para resolver o problema da Amazônia num Código Florestal que discute, que saiu essencialmente da discussão das agriculturas consolidadas. Me desculpe aí quem quer resolver. O grande problema que tem nas emendas lá é que uma proposta original, daí os Catarinas fizeram um para pequena propriedade. Daí os, os o rio Grandeiros, por causa do, do arroz, porque a maior porção de arroz do Brasil é no Rio Grande do Sul. Daí os caras do Norte ficaram criando regrinhas. Até, você sabe o que, que entrou no Código Florestal do Senado? uma regra para deixar de exigir e a rima para obra da Copa do Mundo. Isso tem a ver com o Código Florestal? Quer dizer, essa discussão do processo político no país não se discute de forma objetiva. Quer dizer, você, na verdade, esse debate aí, me desculpa, eu também me considero cientista. Então, tem, tem alguns que... Na verdade, a universidade é a universalidade do pensamento. Agora, tem questões que são convergentes. Uma delas, ao meu ver, é a inexistência de uma estratégia de políticas públicas, quer dizer, a rediscussão do Estado nesse país. Desde o segundo PND, nós não tivemos uma discussão objetiva de qual rumo que ele criou para a economia nacional. Nós não temos um projeto de Brasil, nem a oposição, nem a situação. Não tivemos aí o debate eleitoral. Dívida rural e código florestal. Esse é o problema da agricultura? Até concordaria com você. A conta fertilizante no Brasil é deficitária em 9 bilhões de reais por ano. Talvez não precisasse ocupar tanto o Cerrado. Se nós temos 8 milhões de hectares de pastagem em São Paulo. Mas aí se percebe, dar essas regras da acumulação primitiva, essas regras que estão básicas da, da definição do processo econômico, você fica discutindo, na verdade, é igual bombeiro, né? tentando apagar o incêndio. Ele concorda com algumas coisas que eu apresentei aqui, isso é muito bom. Mas eu queria é, aproveitar fazer alguns comentários, a começar do, sobre o biota, que na escala aqui mais do Estado, ela já tem repercussões importantes com teses, livros, etc. A interação realmente com os órgãos de gestão eu te conheço, mas na escala internacional é importante lembrar que acabou de ser criado um organismo muito importante no âmbito da Convenção de Biodiversidade, é um dos temas que a gente está, inclusive, discutindo lá nesse produto que vamos gerar por meio da USP lá para Rio. mais um, um comitê científico assessor, digamos assim, que tem grosso modo mais ou menos o papel que tem o IPCC hoje para a mudança do clima e o professor Jolie, é preciso nominá-lo, ele é a grande liderança de todo esse movimento, ele foi um idealizador disso, hoje está atuando inclusive já em alguns países africanos, o biota está sendo replicado, a experiência está sendo levada a outros países clima tropical úmido como é o caso brasileiro, então é realmente uma experiência muito importante, muito relevante que já ganhou dimensão para além do país. Né? O que mostra, do meu ponto de vista, é, que a Fapesp a, a FAPESP vai bem, né? A gente fica muito feliz com a Fapesp. Claro que sempre a gente reclama de morosidade, etc. Mas é um problema de excesso de demanda. Mas a Fapesp tem acertado. Acredito que as linhas gerais que a Fapesp tem adotado de muito tempo, né? De hoje não. E o Biota foi um grande acerto, sem dúvida. Como agora o programa de mudança do clima também parece importante, enfim. Então é uma experiência relevante. Agora eu queria fazer alguns comentários. É, principalmente do que o entusiasmo do Sidney aqui é, trouxe, que é basicamente o seguinte: veja, estamos de acordo, temos que ter política pública. Só o que é política pública? É, é, tentar construir conectividade quando nós sabemos que em qualquer distância de governo, pode ser federal, estadual, municipal e até de condomínio, viu? É, já eu morei já em condomínio, a gente sabe como é que é isso. A divisão das funções são construídas politicamente, nós sabemos como é isso. Se você pegar, por exemplo, até uns anos atrás, a ministra Marina Silva e o ministro da Agricultura, independente de quem fosse o ministro, é como é que pode estar no mesmo governo duas pessoas que pensam tão diferentes? No caso do Estado de São Paulo, não é muito diferente. Se for pegarmos aqui, ver o perfil dos nossos secretários de Estado aqui também. Para o município, igual. Então nós temos na verdade um campo de força. Já que você gosta dos marxistas, eu vou lembrar do porque Eu gosto muito do Poulantzas e gosto do Gramsci também, né? A ideia de bloco no poder, não é? Eu uso muito esses autores ainda, viu? Tem uma raiz marxista importante. Acho que aliás o, o marxismo com o ambientalismo dá uma boa liga. É, eu sou na verdade um verde melancia, viu? Para deixar bem claro, para você ficar mais calmo. Pera um pouquinho, pera um pouquinho. Autocionalismo marxismo, crítico o conceito de classe do Poulantzas. É, eu sei, conheço também, mas acho que o Fernando Henrique, nesse aspecto, não foi muito feliz. Não. Aliás, ele foi muitas coisas ele não foi feliz. Eu gosto muito daquele livro da dependência. Esse é um clássico fundamental, realmente muito importante. Talvez a grande obra me permita externar isso aqui. Agora, veja, é, claro, os trabalhos também no início da carreira são muito interessantes. Mas eu queria dizer o seguinte: que esse, esse conceito de bloco no poder, enfim, é algo realmente importante. E se a gente não for por aí, nós não vamos conseguir entender como é que os governos, às vezes, não, não convergem. Por exemplo, o dia da votação do Código Florestal, eu estava lá no evento Rio de Janeiro e tal, da e fiquei lá assistindo a tal da votação e começou a me dar uma certa angústia, porque eu não, não é lógico o representante do governo falar assim: olha, eu vou votar a favor aqui, mas nós vamos bloquear lá na frente. Que lógica é essa né? que, da política, portanto, me desculpe, viu, O mas às vezes é a política que determina, não é a economia. Eu sou um jogo político, né? então muitas vezes é a política que determina assim. E nós temos que usar a política agora para tentar segurar um pouco. Aí eu estou de acordo com você. Você tem total razão e assim embaixo o que estão verificando hoje é um processo de incorporação de terra, sim, no sentido mais clássico. Você tem total razão de propriedade, por exemplo, agora na nossa zona de expansão que é justamente a Amazônia. Aí eu estou de acordo. O processo que você escreveu é exatamente esse: a né? é expansão, expansão e garantia da posse da terra com os fins os mais que vocês possam imaginar, inclusive especulativos. Então, eu diria que a dificuldade da política, nós estamos pensando naquele ideal, na política pública como bem comum, como uma construção, como uma guerra E veja, está na Constituição Brasileira, do ponto de vista da. da, da... Por que, que os advogados cresceram tanto e de maneira muito importante, do meu ponto de vista, inclusive os procuradores de Estado hoje? Porque está na Constituição Brasileira. Isso é um trabalho que o Fábio Félio e todo o grupo dos ambientalistas, na época, no um grupo importante, grande, conseguiram, eu posso até dizer conseguimos, porque a gente ajudou por fora na época, com outras funções. Consolidar o famoso artigo 225, então, hoje é uma obrigação do Estado fazer política pública ambiental, está certo? Não é mais algo de, de querer, não é uma necessidade, é uma obrigação. Por isso que os advogados e os promotores públicos atuam com muita, muita clareza né, nesse debate, sabendo da função constitucional que está posta. Então, para cumprir esse item, nós temos sim que ter um pouco mais de cautela na ocupação do uso da terra no Brasil. Né? E veja, ninguém está querendo viabilizar a produção agrícola do país, não se trata disso, ninguém vai querer no momento de expansão do país, que foi construído com muito esforço de várias gerações, ninguém, vai, ninguém quer estrangular e impedir a, a produção. Só precisa regulá-la, regulamentá-la. Né? E isso é realmente o grande debate. Agora, é, como regulamentar, eu queria só lembrar do seguinte: quer dizer, o Ademar deu a dica, os serviços ambientais. E há uma complexidade de serviços ambientais que tem que ser mensurado localmente. Aí a geografia ajuda muito. O quanto, no caso que ele citou, a região de, belíssima de Extrema Joanópolis ali, por exemplo, a questão da, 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 da bacia de abastecimento da região metropolitana e de Campinas, que é uma região traumática já, a próxima concessão de água, a Sabésia vai ter que fazer mais malabarismo do que já fez da última vez, se vocês se lembram, em 2004, a Agência Nacional da água teve que entrar junto para tentar construir um pacto político os colegas de Campinas <laughs> onde o Ademar, imagino, vive lá não estão contentes com a distribuição da água é absolutamente desigual enfim temos já um confronto de água um conflito de água posto já que daqui a pouco vai vai aparecer novamente então esse é um, esse é uma dinâmica que tem que ser observada outra importante é, dimensão do serviço ambiental para a própria propriedade algo que os colegas não estão atentando a ocupação do Cerrado, que me traz muita ansiedade, muita preocupação. O Cerrado é a grande caixa d'água, o grande divisor de águas do território brasileiro ali. Verte água para a bacia é, do São Francisco, a, a grande, genuinamente bacia brasileira. Né? Verte água para a parte expressiva da bacia amazônica, verte água, que é uma bacia internacional. Verte água para uma parte expressiva da bacia do Prata. Então, é realmente um momento, um lugar muito especial. E, o que a gente tem muito temor é que, com o desmatamento, né, possa haver uma alteração na oferta de chuvas naquele lugar. O que vai, talvez, ter implicação de oferta hídrica na escala nacional. É isso que precisa ter claro. Então, a ocupação do cerrado não é só a questão da biodiversidade. Quando pensamos na perspectiva dos serviços ambientais, é também garantir água para outras regiões do país. É muito sério isso, né? E eu gostei muito que de você deu um dado que São Paulo então, pode ajudar a amenizar a ocupação do Cerrado, acho que seria realmente uma proposta interessante, importante, até porque o nosso Cerrado sobrou pouco, né? Tem até a última reservinha aí para ajudar um pouco, mas sobrou bem pouco, nós sabemos disso, infelizmente. É, então vamos usar melhor. É, acredito que é, o último aspecto sobre o Vale do Paraíba, eu não resisto a comentar. O, o que salvou o Vale do Paraíba foi a Dutra, né? E aí você tem para você não precisa da agricultura nesse aspecto, né? Você tem Embraer, você tem enfim, empresas montadoras de automóveis de várias ordens, você tem Pindamonhangaba com alumínio, enfim, Guará com... Uma... Enfim, você tem uma diversidade de atividade industrial. Agora, sobrou um problema, cidades mortas realmente ficaram lá. Né? Bananal chegou até a ter moeda própria. Né? Ainda tem lá meio de brincadeirinha, quer dizer, o que era a riqueza de Bananal, São Zé do Barreiro, o que virou hoje realmente é um problema, mas eles estão conseguindo, por meio de ações associadas a serviço ambiental, principalmente de ecoturismo, buscar alternativas de renda. Né? Então, é, isso mostra o dinamismo da, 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 da atividade econômica e, e, e o Vale do Paraíba parece um exemplo muito interessante. Só para fechar, foi a senhora Nisir mas joga, uma geógrafa, já infelizmente faleceu, mas nos anos 50 do século passado ele escreveu um, li, um livro que eu acho brilhante: O Fato Urbano vale do Vale Paraíba, onde ela, naquele momento já vislumbrava toda a conurbação que hoje verificamos e a formação da de São Paulo e Rio de Janeiro. É, é, é realmente um clássico dos anos 50. Vou completar a resposta dos, dos apresentadores à pergunta que foi formulada. Um aspecto que eu acho que é interessante ser mencionado, em relação a esse diálogo secreto com a Secretaria de, Ambiente, Secretaria de Meio Ambiente, Biota Secretaria de Meio Ambiente e Secretaria de Agricultura. Foi mencionada aqui as, as composições políticas que refletem a escolha de secretários com ministros diferentes, esse é um problema real, mas eu vou mencionar um outro problema no nível mais baixo do staff das, de cada da cada secretaria existe um problema de corporativismo existe um problema de corporativismo que independe do de quem está na secretaria que dificulta o diálogo né isso ficou claro em várias ocasiões aí de avaliações de programas levados pela secretaria de meio ambiente as dificuldades de diálogo com a secretaria de da agricultura por exemplo no, no nível mais médio de staff então que foram, em parte, superados, em alguns seminários que eu participei, mas há aí um problema também de articulação. E um último comentário: é, só em relação ao que foi dito pelo Wagner sobre a, a, a importância do Vale do Cerrado na, na, na água né, para a é preciso não esquecer, então, esses aspectos interregionais, internos, de serviço. Isso é um serviço ecossistêmico, vamos dizer assim, que uma região oferece para outra. Quer dizer, que a natureza de uma região oferece para outra. E tem um fato novo, para mim, é, talvez novo para, para muitos de vocês, que são os rios voadores. Foram apelidados de rios voadores. São jatos de umidade de baixa altitude que vêm sendo estudados pelo INPE, Instituto de Pesquisas Espaciais. São jatos de umidade de baixa altitude que vêm da Amazônia. A umidade da evapotranspiração da região amazônica, uma massa gigantesca, como vocês senhores podem imaginar, ela é trazida para o centro-sul, a partir do, do cerrado para baixo, aqui de Minas para São Paulo, até o, o Paraguai, norte de, da Argentina. Esses jatos de umidade, então, de, de umidade reciclada pela floresta amazônica que vem do Oceano Atlântico, os ventos entram pela Calha Amazônica, batem nos Andes e vêm para o Sul. São dois jatos de umidade que, de acordo com as estimativas preliminares do INPE, são responsáveis entre 50% a 30% a 50% das chuvas aqui no Centro-Sul. Então, aí se coloca um novo problema de desmatamento da Amazônia, porque a partir de um nível de desmatamento... Esse efeito climático, esse efeito de regulação priométrica vai cessar, porque se torna irreversível uma mudança climática no, no plano regional amazônico. E, portanto, nós teríamos literalmente uma catástrofe, por exemplo, em São Paulo um colapso do abastecimento de água. É, mais questões, por favor? Por favor. Não uma fala <laughs> Vou começar a estocar água. Eu trabalho na prefeitura de São Paulo e aqui em São Paulo nós temos um exemplo. Eu trago uma contribuição ao tema, não uma pergunta à mesa. Nós temos um exemplo que, apesar de pequeno, eu creio que ele é relevante e acredito que os senhores não o conheçam, então eu vou contar um pouco dessa história. Nós temos aqui uma, não é nem uma sinergia, eu diria uma verdadeira simbiose. Entre a área de agricultura, qual a minha pasta que trabalha, e a área ambiental do secretário Eduardo Jorge. Isso nos permitiu criar um programa de incentivo à produção agrícola na região sul da cidade de São Paulo. Quem conhece um pouco o mapa urbano da cidade sabe que a região sul, ou seja, de Interlagos para baixo, nós ainda temos 25% da área física do município de São Paulo. Nós criamos um programa de trabalho para esta região sul, e este programa ele tem um objetivo em foco que é a produção de água. Três milhões e meio de nós paulistanos bebe da água do complexo aí da Guarapiranga. Infelizmente, é, felizmente, né? Eu, infelizmente porque a qualidade da água é ruim, mas ela é próxima. Então, com o objetivo de preservar as nascentes do Guarapiranga e melhorar a qualidade da água. Esse que foi o foco do nosso trabalho. Então, nós estamos fazendo todo um estímulo e um incentivo à produção agrícola nesta região da cidade. E esta produção agrícola ela vem sendo feita da forma de agroecológica, ou seja, uma produção de produtos orgânicos. O senhor falou da feira do Parque da Água Branca. Em sábado, nós inauguramos no Parque Buller Marx uma feira de produtos orgânicos. Produzidos no município de São Paulo. Hoje nós já temos no município de São Paulo 70 produtores produzindo em, munic... em agricultura orgânica. Né? Estaremos inaugurando diversas outras feiras. Também é interessante dessa nossa experiência que nós, de certa forma, a bem de todos, criamos um grupo de trabalho junto com o governo do Estado. Isso em setembro do ano passado. Tanto o governador Goldman como o, secre... o prefeito Kassab assinaram um plano de trabalho que cria um grupo é, composto por Secretaria Estadual da Agricultura, Secretaria Estadual do Meio Ambiente e a Prefeitura de São Paulo. Então, esses órgãos estão conversando e estabelecendo quais são os parâmetros de uma agricultura realmente sustentável. E nós chegamos a um consenso. Entre essas três é, opiniões ou três é, visões de ver essa questão, estamos aplicando este conceito, que são dez é, regras aplicáveis de forma prática, e já estamos criando esta licença para os agricultores da região sul. De tal forma que, a partir deste ato publicado pelo senhor prefeito. Todos os agricultores da região, da bacia do Guarapiranga e da bacia do Billings, obrigatoriamente têm que praticar uma agricultura sustentável. E esta comissão entre as duas secretarias estaduais e nós da prefeituras é que criamos esse modelo do que é esta agricultura sustentável, buscando entender então todas as questões, inclusive os, e, e nós estamos falando de pequenos agricultores, é claro, não tem nenhuma grande propriedade nesse nosso universo, né? São Pequenas eh, minis e micro propriedades. Né? E levando as alternativas. Então, o cara que tem lá, está ocupando a beira do córrego, ele agora está sendo orientado para sistema agroflorestal, estamos gerando renda e emprego, ou seja, ninguém está sendo excludente. Nós estamos conseguindo eh, modelos de renda e emprego para todos. É, provavelmente é uma, é, é uma escala muito pequena, hoje são 400 agricultores que estão é, agasalhados pelo nosso programa de trabalho, é, mas creio que é uma experiência que vai dar muitos resultados e vai servir como um laboratório a outros. Né? A própria cidade de São Paulo está criando a sua lei de serviços de pagamento por serviços ambientais e nós estamos aí intimamente trabalhando nisso com a Secretaria do Verde para entender o quão importante é isso como um instrumento para que você defenda esta região. Nós precisamos fazer com que esta região mantenha o seu caráter de área não edificada, com permeabilidade do solo, e entendemos que a melhor maneira e mais adequada de se fazer isso não é deixando as porteiras fechadas, mas é tendo, uma, tendo propriedades é, com exploração, com atividade agrícola, ou pecuária, pecuária quase que nada, mas agrícola mesmo, é sustentável, realmente sustentável dentro de conceitos bem lastreados. Então é uma experiência da cidade que vem trazer aí a, a Fundap e espero que possa estar contribuindo com essa questão. Então, para nós, é, economia rural, economia agrária e recursos naturais, para nós é uma coisa só, o que está servindo de oportunidade para a cidade de São Paulo criar um novo negócio gerador de emprego e renda, ou seja, a agricultura dentro da própria cidade. Eu queria só complementar o que o Zé falou. Tem um trabalho exitoso que ele começou na CAT, que é o Programa Estadual de hidrográfica de ocupação ordenada do espaço rural, que também pegou 3 milhões de hectares 70 mil propriedades, que, na verdade, sustentabilidade ambiental, social e econômica do Estado de São Paulo, que hoje foi premiado a nível internacional. Tarde. É um prazer encontrar assim, Cadimar, a a colega. Estaba un poco preocupado en la discusión entre gestión ambiental y economía, agricultura capitalista, como falarías Sidney. Na verdad, y lo que se propone. Es una agricultura alternativa, una agricultura orgánica. Cierto. Nosotros tenemos en este momento cerca de 17 millones de personas que están en extrema pobreza. Aos quais ainda não chegou a Bolsa Família. E, e temos mais ou menos 4 milhões, um pouco mais de 4 milhões de agricultura familiar, que muitas delas com níveis tecnológicos tão igual que a agricultura comercial. Por exemplo, se você pega os dados do censo, você vai encontrar que a agricultura familiar, tem, em média, tem os mesmos níveis tecnológicos em produção de soja. en producción de arroz, en producción principalmente de productos de agroexportación. Mi gran eh, pregunta es, ¿cómo que alternativa que no tenemos es la agricultura orgánica? ¿Vamos a poder en poco tiempo resolver ese problema? Mismo que tiremos la dinámica de capital, como fala Sidney, que el lucro y coloquemos una dinámica socialista y que todos emprendamos una lucha verdaderamente para acabar con ese sistema, no tenemos tecnología, no, no tenemos tecnología eh, para la agricultura familiar para que se torne una agricultura sustentable. No existen esas tecnologías. Eso de regredir al pasado son boas, recuperar los saberes es importante. Mas temos que ter a dimensão do problema não? a dimensão do problema que nós podemos ter boas intenções e preservar para as eh, gerações futuras. mas o que acontece é que não, tem, não temos a tecnologia neste momento para que a agricultura, como se chamou aqui agricultura alternativa orgânica, possa suprir a agricultura capitalista ou a agricultura comercial. Ou ao modo de produção da agricultura familiar. Era isso. Se vocês tiverem algum comentário, me podiam usar nisso. Na verdade, sim. Eu acho que... Eu sou Geraldo Biasotto, diretor-executivo da Fundap. E me, me o que mais me me pegou na discussão foi os níveis às quais baixaram os gastos com alimentação e por outro lado, as demandas até, até internacionais, né, mundiais, do avanço das pessoas em termos de renda na, no, e nesse momento eles vão ser mais consumidores de produtos alimentares do mercado. Bom então aí, colocando um pouco a, a, fechando um pouco as duas coisas, o que se descortina para a gente é uma situação onde a, o mercado pressiona por produto de, baixa, de baixo valor, e você, por outro lado, deverá ter uma, um, um grande avanço tecnológico nessa produção para conseguir satisfazer isso. E já vem tendo até, porque a produção fica muito mais barata. Agora, na situação do mundo hoje. Que é diferente de anos atrás, quando eu comecei a, a dar aula de economia, água era sinônimo de produto com custo zero. Hoje, tem nada mais a ver com isso. Né? Então, na situação de agora, a gente se defronta com a, a, o desafio da complexidade. Né? Nós estamos, hoje, o mundo é complexo e a gente, na verdade, tem que dar soluções articuladas. Pior de tudo para a gente é que a gente não consegue nem desenhar um projeto de nação e, na hora que vai para o governo, vira um aglomerado de facções diferentes e que cada um atira para um lado. Então, nós estamos, numa situação, nós estamos numa situação hoje de um nível de complexidade muito mais alto tendo que dar atenção a muito mais gente. E, por outro lado, um nível de capacidade de regulação muito mais baixo. Né? É sempre foi baixo, mas hoje o nível baixo da regulação ele se confronta com uma problemática muito mais aguda. Então, no fundo, para onde a gente vai desse ponto de vista? E aí acho que a nossa questão mais dura aqui é: a gente consegue compor interesses, os interesses que estão envolvidos no processo, não só os do grande negócio. Mas os da comunidade em geral, ou da sociedade civil, né, como dá para chamar, com os interesses da estrutura do Estado, para que a gente dê suporte para essa questão regulatória, né, qual, qual que é o, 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 quais são os movimentos que a gente tem para fazer em torno disso? Porque não é, não é meramente planejamento. Planejamento você bota um monte de burocrata para planejar sai alguma coisa, mas pode não ter nada a ver com a realidade. Não é só também a sociedade civil, porque muitas vezes ela destilhaça mitos que acabam acabam se configurando pela imprensa, mas de efeito real baixo. E também, evidentemente, se a gente fica só no, no interesse do grande grupo econômico, isso é mais terrível ainda. E notem que se a gente olhar o Brasil atual Onde está a nossa balança comercial? Ela depende de minério e de agroindústria. Então, é muito provável que esses segmentos sejam preponderantes em decisões do aparelho de Estado. Então, a minha questão é: se a gente quer dar um pouco de, de, de sentido para isso, né, conseguir viabilizar uma agricultura que, seja, que atenda a essas questões, mas que seja um pouco menos nociva ao meio ambiente, como é que a gente pode estruturar aparelhos regulatórios para isso? Depois passo para o Sidney e para o uh, Wagner, que eu preciso também dar um pulo no banheiro. A questão tecnológica, inicialmente. Começando com o Ludwig, que falou da questão tecnológica, você retomou, e depois a questão política. É uma velha discussão sobre a compatibilidade entre produção, vamos chamar, não orgânica, agroecológica. A orgânica é uma, um tipo de agricultura agroecológica. Então, a agricultura sustentável, a ideia de que a agricultura sustentável é menos capaz de produzir alimentos. Isso é uma coisa que permeia o debate desde sempre. É falso. Né? Você pode dizer hoje o seguinte, a agricultura agroecológica tem menos pesquisa que a agricultura não, a, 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 a agroecológica, falta mais pesquisa. Hoje o custo do, do produto agroecológico chamado de orgânico é maior do que o produto não orgânico. Isso é verdade, mas é possível baixar esse custo. E do ponto de vista da, do rendimento por hectare, a agricultura sustentável não fica nada a dever da agricultura não sustentável. Então, tecnologicamente, é perfeitamente possível alimentar o mundo de 7 bilhões com a agricultura sustentável. Tecnicamente. Existem outros obstáculos, mas não é propriamente tecnológicos. Quer dizer, tecnicamente é possível fazer um solo produzir sustentavelmente alimentos para 7 bilhões, para 8, para 9, para 10. Tá? Então, aí é, é preciso, para que isso ocorra, entender quais são as restrições, quais são os condicionamentos que levam a agricultura nesse caminho insustentável. Eu acho que, no, que é possível ir caminhando em direção à agricultura mais sustentável, e no Brasil já vem ocorrendo isso, em graus. É isso que é interessante pensar, e a Embrapa está tá, tá indo por esse caminho, pensar em graus de sustentabilidade, nível 1, um, nível 2, nível 3, e, e formular uma política capaz de induzir os agricultores a ir escalando progressivamente isso de maneira não de ser realista. Né? Não é um agricultor sair do convencional, passar rapidamente para a agricultura não convencional, agroecológica. Essa passagem é um longo caminho, pode ser rentável. O exemplo maior de escala, no se fala assim, não, a agricultura pequena que é compatível só com, com a prática agroecológica. Não. Existem exemplos de, de, e aqui em São Paulo nós temos o maior exemplo de agricultura totalmente sustentável, orgânica, certificada biodinâmica, 5 mil hectares de cana orgânica. 5 mil hectares de cana orgânica na indústria, na usina São Francisco, que fornece metade do açúcar orgânico do mercado mundial. Tá? Então não há um problema de escala. E tem o um rendimento por hectare, o Leontino Bábulo, rendimento por hectare na cana dele é o maior do estado. Sem usar uma grama de fertilizante externo. Bom, então, tecnicamente é possível. Mas vou passar. Aí tem um problema político e tudo mais, como formular. Só a questão do Leontino, que é meu colega de turma, só para informar que ele está em terra roxa estruturada. Ele está sob terra roxa estruturada. Então, já começar a dar esse dado aí, porque o Leontino até tá é meu colega de turma e eu já vou te acabar. Ele está em cima de terra roxa estruturada. Eu concordo que o modelo dele é interessantíssimo mas tem que ter claro que é diferente fazer até arroz estruturada com 12 cortes do que fazer em Aracatuba. No, no, então são coisas distintas, tem que tomar um certo cuidado. É, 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 mas só, só que a área, de, a área de que tem arroz de São Paulo dá 2 milhões de hectares. Mas vamos, primeira coisa, do Dudu, Toma cuidado com o censo. No censo agropecuário, tem um artigo meu publicado na revista do SEAD, no censo agropecuário de 2006 faltam 5 milhões e meio de hectares em São Paulo. Então, todas as relações internas do censo estão viesadas. Eu peguei aquilo por município, comparei com o Lupa, não, não dá relação causa-efeito. e efeito, Quer dizer, é erro de levantamento mesmo. Faltam 5, ,5 milhões e meio de hectares no censo agropecuário. Aliás, o Brasil vive claramente, não é uma coisa. vive na no no agropecuária, na agricultura, uma falta de bom senso. Por quê? Se você pegar de 2000, o censo 96 com 2006, sumiram 35 milhões de hectares. Pode pegar o total lá. Quer dizer, são incomparáveis. O, senso, o melhor, o único censo decente para analisar produtividade é o censo de 1985, onde a agricultura era outra, não tinha o Brasil Central Ocupado. Eu gostaria até que você lesse o artigo. Liga meu colega, doutorado, junto com o lesse o meu artigo que está na revista do SEAD. e falta 5 milhões e meio. E não, os dados não dá para comparar. Então, tem. Agora, quanto à questão da produtividade, eu concordo. Só que temos que separar as agriculturas aqui. José de Castro, em Geografia da Fome, de 1956, tem uma frase fantástica. O maior estado agrícola americano não é o Texas dos Belts, mas as frutas lerícolas da Califórnia. No Brasil, nós temos duas, três agriculturas, na verdade. Nós temos a agricultura de subsistência e a é chamada agricultura de agronegócio, que chamam aí. Dentro da agricultura de agronegócio, temos duas agriculturas que são padrões diferentes. A agricultura de frutas lerícolas, que é uma agricultura de um determinado... Onde a questão... É, ambiental avançou muito mais que as outras e a agricultura de escala. Precisa ter claro que, se você pegar o mapa da, do, da, da agricultura de São Paulo, se você chegar no detalhe, eu levantei que nós temos ilhas de monoculturas, por causa dessa economia de escala. Por que isso é importante, essa questão da economia de escala? Porque o ganho da escala não está dentro da propriedade só, está no, no processo posterior, logo depois. Então, por isso que eu falo que a agricultura que está aí é o um resultado. Ela não é a causa do processo. Por quê? Se você pega a indústria de cana, você vai querer, na verdade, cana, o que, qual, como é que se paga cana em São Paulo hoje? Por ATR, açúcar total recuperável. Claramente é um indicador técnico. E se você pegar o valor do ATR, é diferente de Piracicaba, de Ribeirão Preto e de, e de o valor do ATR. Devia ser o mesmo, e de, de, de Araçatuba. Quer dizer, nós saímos de um processo, preço administrado para a esfera pública, passamos por um preço administrado da esfera privada. E isso determina a ocupação do solo. Então, a primeira grande. Esta agricultura tem um perfil, que é, na verdade, a agricultura que depois se reproduz nas grandes agriculturas de comodos do Brasil Central. Você pega São Desidério. São Desidério é o maior centro de algodão do Brasil hoje, na Bahia. Já foi Primavera do Leste, lá em Mato Grosso. Você saiu de um. De um em, em 1989, você tinha 65 mil produtores de algodão, com média de 10 hectares por, por proprietário, no agrodão meridional de São Paulo e Paraná. Produzindo 2 milhões de toneladas de fibra. Nós fizemos o algodão do Brasil Central com 2.714 produtores, produzindo 3 milhões de toneladas de fibra. Só que o preço do vestuário caiu brutalmente e a qualidade do tecido aumentou, porque você aumentou a uniformidade e você aumentou a qualidade da fibra. Mesmo em condições agronômicas desfavoráveis, porque aqui não tem ramulose. Lá tem ramulose, tem que fazer pulgão zero. Fizemos uma opção para o algodão, através de políticas públicas, objetiva. Vamos fazer algodão no cerrado, usando pulgão zero, quer dizer, carga pesada de defensivos, é uma questão de opção de políticas públicas. Isso foi entre 89, o algodão quase quebrou no começo dos anos 90, em função desse processo. São escolhas que fizemos no Brasil. Agora, quanto à produtividade em si. Você pode aproximar brutalmente essa produtividade, mas tem que ter uma, uma coisa muito difícil que tem, é você compatibilizar escala e produtividade. Isso é uma coisa maluca. E nesse modelo industrial, você não discutia, é por isso que eu falo que tem que discutir a essência do modelo. Nesse modelo industrial, de bus buscar produtividade industrial, alto rendimento industrial, que também está por trás desse processo, e buscar, claramente, buscar queda do preço da matéria-prima e uniformidade da matéria-prima, você, você casar a agroindústria, processamento com produção, porque qual o segredo dessa agricultura mais sust... que, que o pessoal fala, que é o agroecológica? O segredo é, é você ter uma diversidade de produtos. Você rompe com o conceito de escala. Na agricultura de frutos e isso é factível. Ainda está muito longe de ocorrer, apesar dos avanços de, de você fazer plantio direto, fazer outros mercados, está muito longe de ocorrer na agricultura de escala. É uma distância brutal. Quanto à questão das políticas públicas, ou é uma questão maluca, porque, na verdade, você tem um processo orçamentário, uma área que nós trabalhamos há algum tempo, um processo orçamentário que não diferencia. Você pega. Nós estamos falando de agricultura é, sustentável no Brasil. O plano ABC, Agricultura e Baixo Carbono. Olha lá a dotação que está no Congresso Nacional. Quer dizer, então, o governo fala, faz propaganda. Mas não consegue fazer um evento de agricultura de baixo carbono em lugar nenhum, porque o dinheiro que está lá não dá para fazer um evento, não é nem para financiar o processo. Então, você tem opções tecnológicas? Tem. Aí tem apostas, e apostas muito sérias, vamos deixar claro. Você tem apostas derivadas, porque hoje, o que aconteceu no Brasil? Vou fazer um rápido preâmbulo. Nós tínhamos, na verdade, até 1970, o predomínio das variedades públicas. Você tinha o insumo das multinacionais tinha os tratores multinacionais mas tinha a genética era pública tanto é que você tinha plantava iac 17 as variedades de cana eram nossas a variedade de algodão era nossas a variedade de café eram nossas a variedade de laranja os clones de laranja eram nossos aliás nós usamos clone e laranja clone para imunizar desde 63 para resolver o problema da tristeza então não é de hoje que nós usamos clone na, na agricultura paulista todo laranjal paulista é Clone de laranja pré-imunizado em cima de, de limão carro, praticamente. Então tem que ser claro que é, tem coisas que hoje viraram tabus, que lá em 63, Silvio Moreira já resolveu, e usando o clone, quer dizer, só o nome que mudou. O que eu quero dizer claramente para vocês é o seguinte: nós tínhamos uma divisão, a genética era, era pública, hoje não. Mas como é que criamos a soja tropical? Vou fazer um exemplo rápido para vocês. Zé Gomes começou a estudar soja nos anos 50, em São, no Instituto Agronômico, foi pesquisador do agrônomo, Zé Gomes da Silva. Ele trouxe alguns materiais junto com o Chilo Biazar, que tinham a capacidade de, de, de associar o fotoperíodo. A soja era plantada lá no Rio Grande do Sul e ele foi subido, achou, na verdade, chamada Santa Rosa, que é do Rio Grande do Sul, essa diferenciação, e veio, foi fazendo essa seleção e criamos a soja. É uma criação brasileira, da ciência brasileira. Hilário Miranda, Manuel Miranda e Romeu Qiu. Romeu Qiu saiu do agronômico aí no governo Maluf e foi lá para o centro de soja e isso explodiu para o Brasil todo. Então a soja tropical é esse processo. Até 1980, até 1997, 98, era absolutamente variedade brasileira. Ou do agronômico, IAC12, ou BR da Embrapa. Hoje. 88% das da, da, da sementes de soja plantadas são de variedades estrangeiras. Por quê? Atrasamos na regulação dos transgênicos. Então, na verdade, a China compra 84% de produtos da soja que vai para a China é transgênico. 84, quase 90%. Quer dizer, a China já compra produtos transgênicos. Do que vai para a Europa, 87% da soja que a Europa importa é transgênico. Porque não tem esse controle. Quem falar que tem, me mostra. Nós compramos esse é a semente da Argentina, na verdade, nós importamos clandestinamente, durante muito tempo, a semente transgênica da Argentina, porque os diferenciais eram grandes de produtividade, 18,7%. trouxeram para cá, plantamos e depois a ciência nacional não conseguiu ir atrás na velocidade para criar as sementes nacionais. E aí criou um outro problema que pouca gente discute nas políticas públicas: a semente pública não tem mais chance no Brasil. Por que, que não tem? Por causa do padrão de financiamento. Nos anos 70, você, o crédito rural chegou a, 100, a 170 bilhões de reais. O agricultor ia ao banco, fazia o crédito, ia, no, ia lá no, E ele era senhor, ele comprava a melhor semente. Hoje não é mais assim. Desde 1995 você financia a agricultura baseada em CPR, depois CDCA e CRCA, que é título financeiro. O dinheiro do, do, do plano de safra só paga 34% do custeio da safra. Nós temos uma safra que custa 220 bilhões de reais e o governo põe 70 bilhões e, mesmo assim, parcela importante de renegociação da dívida. O que acontece? Hoje, o agricultor compra financiamento. Como é que funciona lá na prática, lá no dia a dia? Você quer plantar soja, biasoto? Você vai procurar a o, os produtores de soja. Se você pegar, eu tenho um estudo que eu postei, que a diferença de produtividade entre as várias multacionais que produzem semente de soja, a diferença é 5%. Então, é muito pequena. Então você vai escolher, na verdade, o cara que der o maior desconto, em, o menor desconto de CPR. Na verdade, você, faz, você compra financiamento, você não compra semente de soja. Porque você compra a CPR na safra para entregar lá, ou faz no futuro, e vai entregar lá, lá em março, abril. Só, só terminar, só assim, te raciocínio. Então, o que acontece, na verdade, esse padrão de financiamento. Tirou a semente pública fora, porque a Embrapa, o agronômico, a APTA, não pode emitir CPR. Legalmente não pode. Então, tem uma deficiência de modernizar o Estado, essa é essa a grande questão, porque discutimos a modernização do Estado, mas não discutimos a os instrumentos de gestão do Estado. Então, isso tirou a semente pública fora. Que é justamente a dependência do modelo agrícola brasileiro do capital externo e. Mudou o nome de semente, agora chama-se cultivar. Exato. E cultivar é patenteado e se paga e se paga caro. É esse modelo 97. que é, impera hoje. Eu não queria entrar nessa discussão, mas já que ele está dando de bandeja, é, é, contra isso realmente nós temos que nos opor. É, não é possível que nós, que tínhamos uma agricultura, como ele mostrou muito bem, autóctone, bem sucedida, com experiências importantes, com pesquisa de pesquisadores brasileiros e que, de repente, vêm empresas internacionais entrar para a Argentina é exatamente o que ele contou só não devia falar esse negócio dos europeus vocês querem gravar a gravação eles vão querer comprar é mais verdade. açúcar enfim mas de qualquer modo é, eu diria que esse é na verdade o grande ponto a ser discutido qual modelo e aí tem tudo a ver com a, eu não sei o seu nome desculpe Ludovic trouxe a questão que me parece muito importante da agricultura orgânica e da geração de renda esse é o paradigma do século XXI da economia verde que vai ser discutido ano que vem na reunião do Rio é isso que temos que fazer e, co e contra isso é realmente afrontar o interesse de empresas nacionais que hoje capitalizaram sim o campo brasileiro, infelizmente endividando o agricultor brasileiro, do meu ponto de vista. Quando a gente vai analisar os dados de arroz, por exemplo, vocês vão ver que a produtividade de arroz, da área plantada de arroz, aumentou, até Exato. diminuiu, mas a produtividade duplicou. Mas é coisa nossa, não tem ali cultivar estrangeiro com patente. Esse é, na verdade, o grande ponto a ser enfrentado. E aí ele tem razão, nós temos que entender que se trata de um complexo agroindustrial muito denso em capital, que tem, inclusive, como ele bem disse, a padronização da matéria-prima para poder produzir óleo de sódio, o que quer que seja, e aí necessita da escala. Agora, insisto, cabe ao Brasil, com todos os anos de esforço da Embrapa, com colegas que eu nem sabia a importância do trabalho que fizeram aqui entregarmos esse, esse esforço de ciência e tecnologia para que as transnacionais ganhem, né, sejam remuneradas pelo simples fato de estar usando sementes aqui. Nossa, emprestando sementes para nós cultivarmos, mas tem tenho que, tenho que refletir sobre isso. e Eu queria é, também é, comentar com relação ao Biasoto. Veja, o Iapara, aqui no Paraná, tem experiências muito interessantes de água floresta. Isso é um órgão público atuando já no Paraná, desde os anos 80, 90, e continua os trabalhos lá. A CEPAC, na Bahia... Em Leos tem cacau orgânico, também plantado com agrofloresta. Né? É, e a Embrapa tem todo um setor de agricultura orgânica, que, na perspectiva do que disse aqui o Ademar, é muito além do que aquele pequeno produtor apenas. É possível hoje sim termos escala de produção é, sem defensivos agrícolas e, principalmente, sem depender de capital internacional, sem transferência de riqueza para países centrais. Né? Obrigado. É só, ele fez uma parte, só terminar, coisa, explicar o processo para quem faz política entender. Como é que funciona hoje o financiamento chamado grande agricultura brasileira? Eu parei aqui na, na hora que o Wagner falou. Você te, na verdade, você vai no. Porque é uma coisa que precisa entender que é o fluxo, que a decisão está fora da agricultura. A grande multinacional que vende açúcar, vende soja, nós somos um grandes produtores, 10 bilhões de dólares de soja, 5 bilhões de açúcar, Ele, ela vai no mercado nacional e faz um contrato de venda de, de exportação de soja. Ela vai lá, pega esse contrato em dólar e desconta no Ex -in Bank ou num banco internacional. Daí ele vem com esse dinheiro em dólar e faz a CC e a do Banco Central com 210 dias. Entendeu? Um ganho financeiro embutido nisso. E com parcela disso ele paga CPR, CDCA, CRCA na agricultura. Ele financia a safra. Isso representa, em termos globais, mais ou menos 10% a mais do que todo o dinheiro que o governo põe para custeio de safra no Brasil. Então, esse processo está amarradinho. Então não é uma questão muito simples que decidir, vamos fazer isso ou fazer aquilo. É um problema de finanças públicas muito sério. Tanto é quando é que tiver, uma, quando tiver uma crise internacional de 2008 para 2009, qual o problema que ocorreu? Você não fazia isso porque o dólar deu aquela disparadinha, né? Porque estava na faixa de R$ 70, chegou a R$ reais. Toda vez que o dólar dá essa disparadinha, falta de. Como tal ocorreu agora? Por quê? Porque o cara tem medo. Como é que, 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 não vou citar o nome, como é que uma grande empresa de carnes do Brasil quebrou? Uma empresa ia comprar outra no passado. Daí, por uma brincadeira dessa no câmbio, foi comprada pela outra. Por quê? Fez exportação de frango. Como é que uma grande empresa de papel brasileira também entrou na mesma brincadeira, de um grande grupo empresarial brasileiro? Quer dizer, até os grandes empresários nossos caíram nessa armadilha. E é bilhões de dólares, bilhões de reais. Por isso que eu falo que a, que, que a discussão central está no processo das reformas institucionais para você mudar o padrão. Aquelas reformas dos anos 90, que foram estratégicas, ao meu ver, elas já esgotaram o que tinha que dar. E nós fizemos reformas pela metade. Não reformamos o aparelho do Estado para atender os novos o novo modelo capital financeiro, nem para regulá-lo. Porque regular o mercado financeiro não é só ter Banco Central. É ter um processo de, de coordenação dessas políticas de forma eficaz. E nós não, não coordenamos nem, nem dentro do Estado, porque eu, eu vou falar aqui uma coisa assusta, bem complicada, mas eu vou falar assim, para mim, o grande vitorioso intelectual da política governamental brasileira chama Paulo Salim Maluf. Eu construí a Via Láctea, porque os dois grandes programas, de qualquer instância, é um programa de obras. Vamos ser claros. O Washington Luiz, em 27, falava, governar é construir estradas. Continuamos na mesma. Você não discute a essência das políticas sociais. Você não discute a essência de política de desenvolvimento. Qual é a política de desenvolvimento? Política de desenvolvimento é desoneração de CMS? Desoneração de IPI? Me desculpa, isso está me chamando de estúpido, não? Então, o que, nós temos que refazer a, a estrutura de Estado. Discutir que tipo de coisa está aí. Refazer, eu concordo com você, refazer a capacidade de planejamento. Aliás, trazer a universidade e a intelectualidade para rediscutir políticas públicas. Porque hoje está proliferando uma mediocridade absurda nessa discussão. Você vai discutir, você entra no canal 40, lá no GNT, vai um cara lá discutir crise econômica, grava. Porque ele falou, que é isto, gente? Então, essas questões desses mercados, que hoje, que, que na verdade, o grande capital financeiro, o, o, o Hilfer, de 1910, falava que o, o capital financeiro é a forma mais elevada e abstrata do capital. Nós estamos vivendo hoje a hegemonia plena do capital financeiro. Então, os instrumentos de políticas públicas são distintos. Os instrumentos de regulação são muito mais do que proibir o cara de plantar aquilo aqui ou lá. O instrumento é que tipo de instrumento financeiro financia cada instrumento, cada processo desse. Porque é a dinâmica desse processo de financiarização que determina a dinâmica da agricultura. É esse processo de financiarização que determina o processo de dinâmica da transformação industrial. A agricultura deixou de ser discutida com butina. Agora temos que usar a mocassim. Bom... É, obrigado pelos comentários, a participação de todos. Vou encerrar aqui. Já estão na, na, no limite do horário. Muito obrigado a todos e até a próxima.